Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 210. Essa câmera tá muito alta, beleza. 210, lembrando que estamos com o nosso sorteio ativo aí, né? Estamos com o nosso sorteio ativo. Já queria deixar um bom dia pra galera lá que deixou seu follow, né? Gustavo Alfonso, o Clemon PSN, o Girino. Ó, o Girino passou por aí, ó. O Renan Masson, o Void Dark BTC, Excelive. Valeu pelos follows aí, viu, galera? Obrigado pelos follows, tamo junto. E a galera que chegou logo cedo aí no chat, né? O pessoal que tá madrugando aí nessa segundona. Bom dia, galera. Túlio, que pra variar, com meia hora pra iniciar o programa, o Túlio já tá no chat, né? Já deixa sua mensagem. Tiago Sá, BR. Tiago BTT, Rodrigo RCM. Bom dia, meus caros. Pantheon, Welber. A Buja tá por aí também. Manuel Belém, bom dia, meu caro. Miojo, Tuco Albuquerque, nosso bot predileto, bom dia. Afonso Neto também já tá chegando. O que aconteceu? Quase tomei Ed, mas a Twitch viu que sou um chibento. Não, você é um membro do bloco, não cai nessa não de ser chibento aí, que isso aí é como que é, né? A força da palavra atrai, cara. E ninguém quer isso pra ninguém, né? A gente só quer o seu bem. Surfão, salve, bem-vindo aí. Bom dia, galera que tá chegando agora no Morning Crypto, já vai se arrumando um lugar para se achegar mais, né? Aí no auditório virtual do nosso Bloco Verso para mais um Morning Crypto, episódio 210. Vamos tentar fazer surpresas aí no meio da live, né? Episódio 210 é um episódio especial, não é? Especial. Como assim, miojo? Mas, ô miojo, eu tô vendo que você tá sem a moedinha na frente aí, né? Aí sem moeda, toma AD, né? Aí não tem como, né? Sem Bitcoin, toma AD. Sabe como que faz pra não tomar, né? É, pois é, né? Tem que ter um Bitcoinzinho aí na frente do Nick. Se não, toma AD. Não tem como, né? 210 moral, é. Episódio 210 moral. Né? Real mesmo, a gente já perdeu a conta igual o Ethereum. Que a gente não sabe quantos tem no total, já era, né? pois é. Deixa eu só dar um refresh nessa tela aqui, que tem alguma coisa estranha acontecendo nas minhas telas hoje. Elas estão todas revoltadas comigo. A minha tela do chat, começou a live, eu não tava conseguindo conectar no chat, cara. Agora veio tudo, eu tô vendo as mensagens, tá pulando mensagem, tá pulando bad, tá pulando, cara, tá zoado. Bom dia, Fabilians, bom dia, meu caro. Agora tô operacional. Bom, galera já tá ligada aí, galera que tá chegando agora, galera que já tá aí, sabe que na quinta-feira, pré-coelhinho da Páscoa, haverá o sorteio de uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada especial. Só existem 10 mil Ledger Nano S Plus Genesis Edition, só tem 10 mil. Ou você vai ter, ou você não terá mais, porque é sua última oportunidade está aqui. E para ser sorteada diretamente na nossa live no Morning Crypto dia 14. Então, se você ainda não está inscrito no canal, inscreva-se. Tem Amazon Prime? Ah, meu amigo, tem Amazon Prime, é mais fácil. Amazon Prime, você se inscreve aqui no canal de grátis, com o seu Amazon Prime, tá? E você pode participar do sorteio. O Amazon Prime te dá aí acesso a milhões de filmes, músicas, livros, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. E ainda deixa você se inscrever gratuitamente aqui no nosso canal e participar dos sorteios exclusivos para inscritos.
Então não perca a oportunidade de participar do sorteio. Aí, ah, mas eu não tenho Amazon Prime, posso ter? Pode, uai. Entra lá na Amazon, é R$ 9,90 por mês. Tem 30 dias de graça no Brasil. E ainda te dá acesso a esse conteúdo líder aqui, esse conteúdo premium, não é líder, né? Porque o conteúdo líder é do Tigrão. Esse conteúdo premium aqui sobre criptomoedas, nosso ecossistema, todos os dias. E você também pode se inscrever aí pela Twitch, R$ 7,90 por mês, e dar aquela reforçada aqui na live, dar aquela fortalecida aqui na live para a gente poder continuar produzindo, tá? Periquita Frouxa já chegou aí também, né? Não vai poder participar na quinta? Ah, dá um jeito. E quem tiver off ganhar, vai receber? Vai. Quem tiver off ganhar, vai receber? Vai receber sim, periquita frouxa, vai receber sim, tá? É só o sorteio, só tem que estar na live no sorteio de Satoshis. É aquele que a galera começa a botar contagem regressiva e tal, que é na hora do sorteio. Tá? Essa é pro Satoshis. Pro sorteio da Ledger, não precisa estar online. Inclusive, por isso que eu deixo a semana inteira aqui para o pessoal poder se inscrever. Temos neste momento 84 inscritos de 350. Pode ficar tranquilo que eu estarei online de qualquer jeito. Ah, mas é engraçadinho, né? Estaremos todos online, né? Estaremos todos online. Então, assim, não precisa estar na live para poder... Se ganhar, ganhou. Se ganhar, ganhou. A produção entra em contato. Aí a gente vai pegar o endereço e vai mandar por correio diretamente para a sua residência, tá? Então, espero... A sorte é igual para todos, né? Já que só participa quem é inscrito, a sorte é igual para todos, tá? E aí você já não deixe de pegar o seu ticket. Não vacile. Não vacile, sorteio. Ah, como que eu me inscrevo no sorteio? Como eu pego o ticket? Exclamação sorteio. Ih, mané, shibachitos, o quê, mano? Inscreve aí, exclamação sorteio. Entra lá e pega um ticket ou mais. Você pode utilizar aí os seus bloquitos que você minera assistindo o programa. Você pode utilizá-los para pegar mais tickets para o sorteio. Então, quanto mais você assiste o Morning Crypto, mais chances no sorteio você tem, tá? Então a gente vai sortear aqui na quinta-feira, a gente vai sortear uma e depois a gente vai ter outros sorteios. Eu consegui separar para a gente sortear 5 da Ledger Nano S Plus Genesis Edition para vocês. Então, vamos que vamos, né? Não deixe de participar do sorteio, não vacile. O sorteio está aberto essa semana inteira para pegar o ticket. Não vacile. Depois vai vir chorando. Aí, perdi o sorteio. Sou inscrito, perdi o sorteio. Porque quis, né? Porque quis. Porque falta de aviso não é. Falta de aviso definitivamente não é. Vamos lá, Paga Marreco? Ó, galera que tá chegando aí no chat já, bom dia, viu, galera? Bom dia. Yoseira, obrigado bom dia. Obrigado pelos 5 meses. Tamo junto. Ó, Periquita Frouxa também, 3 meses. Obrigado pelos 3 meses. Tá? Então, galera que tá chegando no nosso auditório virtual, já chega aí com aquela jarraça de café, né? Vai se acomodando aí no auditório virtual do Bloco Verso. Tem bastante coisa interessante. Hoje é dia de treta. A gente já vai ver por quê. Então vamos lá pro sorteio. Vamos lá pro Paga Marreco. Né? A gente ficou de ver aí a variação da AVAX. Se ela estaria positiva ou negativa hoje. Foram 5.300 bloquitos. 19 participantes. 58% achou que estaria positiva. 42% achou que estaria negativa. E você aí? Que pé será que ficou? Então que rufe os tambores. Vamos descobrir já que pé que ficou. Nossa, mano. Caraca, que porrada. Mas deu menos 7,2%. Aconteceu alguma coisa? Eu não sei.
Eu não vi. Minha nossa, menos 7,72%. Nossa, essa foi até doída, né? Galera, entrou seca no positivo. Mas entrou seca, seca. Então, meus amigos, quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo se deu foi é mal. Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Desde pago, marreco. Tá? Tá pago. Passe os seus bloquitos aí. Caramba, a diferença foi grande ainda, hein? Aconteceu uma avalanche. Pois é, ladeira abaixo, né? Ladeira abaixo dessa avalanche aí. Minha nossa. Bom dia, doutor Balotin. Bem-vindo aí. Bom, hoje, para surpresa dos senhores, eu farei aqui alguns sorteios relâmpagos, tá? Alguns sorteios relâmpagos no Morning Crypto. E esses sorteios relâmpagos não será Satoshitos. Você vai escrever MC210. Tá? MC210. Escreveu MC210, pode ser que aí no meio da live você tenha uma surpresa e eu vá e faço sorteio. Tá? Mandou MC210, tá participando. Tá? É só mandar MC210 aí, tá participando do sorteio de Satoshis que vai acontecer a qualquer momento. Qualquer momento. Eu ouvi sorteio? Pois é, ouvi o sorteio. Haverão alguns, tá? Então segura a onda aí que teremos alguns vários. E vamos lá para a pauta do dia. Bom, a gente vai falar aí de El Salvador. Nossa, cara, tem tanta coisa de exchange. Tem Kraken, tem Binance, tem Gemini, tem Coinbase. Aí tem fundo de investimento, tem a ARK. Tem... que mais? O que tem aqui? Tem... ah, chaves do sucesso para ser um bizdev de cripto. Eu achei interessante. Acho que é válido, né? E aí, eu trouxe justamente porque eu acho válido. Mas vamos... sei lá. Vamos contradizer a parada. Vamos falar de Elon Musk, o patrono. Vamos falar de privacidade. Vamos falar de novidades aí na XX Network. Vamos falar de casos de uso interessantes do Bitcoin. Vamos falar de Luna. Os caras não param. Vamos falar das empresas. As empresas que têm criptocoins aí no seu tesouro. Na tesouraria, né? No Treasury. Na tesouraria. Vamos falar. Nossa, vamos falar de Bored Apes, NFTs. Vamos falar de metaverso, NFT e por aí vai. Tem uma porrada de coisa. Olha os caras já. MC2001. Uma odisseia no espaço. Pois é. Será que a gente chega até lá? Será que tem fôlego? Sei, hein? Será que tem fôlego para um Morning Crypto 2001? Olha lá, falou de fôlego para o Morning Crypto 2001, minha lâmpada apagou aqui, ó. Minha lâmpada morreu. Peraí. Ô, produção, faz um favorzinho para mim, tira ela e coloca na tomada de novo ali para ver se de repente tem algum problema de conexão. Às vezes é um mau contato aqui. Por favor, produção. A produção precisa dar uma força aqui só pra gente ver. É esse fio aqui, ó. Vamos ver. Queimou, mano. Queimou. Ela tá querendo queimar, viu? Tá fritando? Tá tudo bem. Troca de tomada aí, de repente. Qualquer coisa coloca aqui embaixo.
É, deu ruim aqui, deu ruim aqui. Vamos ver se a gente consegue providenciar. Opa, aqui voltou, voltou. Voltou, luz voltou. Beleza. Não, tá, vamos deixar ela assim. Ah, pode ser, né? Diminuir um pouquinho. Dois pontos. Segura aí, galera. Estamos resolvendo a questão da iluminação. Não baixou. Não, peraí. Pronto, vamos ver se agora vai dar certo. A luz não tá ruim, não. Ah, mas precisa só dar aquela luz de complemento, né? Mas ela tá meio revolta, essa lâmpada comigo. É a segunda vez que ela apaga. E eu não consegui descobrir o porquê ainda. Né? E eu tô meio sem luz de backup aqui, né? Tô meio sem luz de backup. Não tava nem nos planos ter que comprar uma luz nova, cara. Eu já gastei tanta grana aqui com essa live, agora precisa dar uma segurada, né? Bom dia, NAC! Com a conta secundária do celular. Olha lá, com a conta secundária do celular, você minera bloquitos em contas distintas, viu, NAC? Depois você pode fazer uma doação para si mesmo dos bloquitos que você minerar assistindo da conta do celular, tá? Só vê aí se não vai tomar ad, né? A conta do celular. Temil, bom dia, senhor. Quanto tempo. Renan Ferreira chegou por aí também. F. Gabriela, Zuel Ferro, Caprec. Boa galera. Bom dia, galera que tá chegando. O King de la Heart. Eu vou chamar esse aí. Deve ser isso agora, né? Vou ficar trocando, King. Uma hora vai de las 2. Outra hora vai de la Heart. De la S2. Dani MRLZ, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Ah, nossa, Daniele Morales, Dona Morales tá por aí. Bom dia, bem-vindo. Agora que caiu, foi a produção que avisou aqui, ó. Foi a produção que reconheceu, eu, cara, o cérebro frita, né? Aqui não teve galopira ainda hoje, mas é... Valeu! Ó, outra amiga minha, da época do Viola, lá dos tempos do IRC, uma pessoa, como que a gente pode dizer assim, dinossáurica, uma grande amiga minha dinossáurica, querida, mas é dinossáurica, né? Sabe como é? Verdade, é verdade, né? Bom dia, Dani, bem-vinda aí no bloco, bem-vindo aqui no nosso programa matinal aqui, né? Já chega e, nossa, beleza. Eu tô com um certo receio, eu vou ser bem sincero. Eu tô com um certo receio dessa galera aí da época do IRC chegando aí no Morning Crypto. Porque essas, eu posso dizer assim que é um pessoal que eu conheço de muito tempo, né? E quando a gente conhece as pessoas de muito tempo, nossa, cara, é mó queima-filme, né? É mó queima-filme. Meu Deus, pra falar a verdade, é assustador. A Dani, o Viola, ainda fazem parte da galera meio sussa, sabe? Mas eu vou te dizer que tinha galera sangue ruim. Não que a Daniele seja boa pessoa, não quero dizer isso de forma alguma, não boto a mão no fogo por nada. Por nada. Mas uma coisa é verdade, já aviso aqui. A Daniele é adoradora de patos. Adoradora de patos, tá? Vou falar. Adoradora de patos. E a gente tem um problema sério, porque o meu Instagram agora é bombado de patos. Entreguei. É bombado de patos. Não é tipo um ou outro pato que aparece na minha DM, né? Serve marreco? Vale marreco também. Aqui todo dia os marreco pagam as apostas aqui, Dani. Todo dia. Tem marrecada todos os dias. Hoje a galera deu uma marrecada forte também.
Mas vamos lá para a pauta de hoje, né? Lembrando só, Dani, que está chegando aqui agora, não sabe muito desse bloco verso, né? É o seguinte. Quem está assistindo a live ao vivo está minerando umas moedinhas aí chamada bloquitos, tá? Quem é sub no canal minera bloquitos mais rapidamente. Quem não é sub no canal minera mais lentamente. Pode ver que a galera que está inscrito tem uma moeda do Bitcoin na frente. Né? Tem uma moeda do Bitcoin na frente. Então essa galera aí é a galera que está inscrita no canal. Minera bloquitos. O que você faz com os bloquitos? Você pode fazer as partes para as apostas. Pode pegar mais tickets para os sorteios. Né? Tem sorteios exclusivos aqui para inscritos no canal. E aí, durante o dia, a gente vai fazer... Hoje, ainda mais que é um episódio especial, episódio 210 do Morning Crypto, a gente vai fazer alguns sorteios de Bitcoin durante a live. E no meio da live. Né? Para poder participar do sorteio, é só soltar no chat aí MC210 e já está participando do sorteio. Tá? Esse sorteio não tem que pegar ticket nem nada. Só escrever MC210... Tá participando do sorteio. Vai escrever. Mandou MC210. Já está participando do sorteio. Do primeiro sorteio aqui de Satoshi que vai acontecer logo mais. Tá? Então, surpresa! Vai ser agora! Quem será o primeiro sorteado de hoje do episódio 210 do Morning Crypto? E foi o... Junis TV, parabéns, Junis TV! Já acaba de ganhar o primeiro de hoje, meu amigo! Mas foi agora! Cadê, Junis? Cadê? Tá por aí, Junis? Junis TV, mano, já levou a primeira de hoje. Cadê? Vou ter que pôr o relógio? Putz, vou pôr o relógio, cara. Pus o relógio. Eu vou sortear outro, cara. Cadê? Aí, ó, tá rolando. São 30 segundos. Era a última oportunidade, mano. Se não tá no chat, é, cara. Vai rolar os tambores já, de novo. Vai rolar os tambores. Então, que rufem os tambores. Já era. Quem será o próximo sorteado? O sorteado, aliás, o primeiro. O Elfero! É tu, meu amigo. Tá por aí? Ou vai dar aquela vacilada igual que o Juninho acabou de dar, mano? Nossa, os caras foram rápido, velho. Na contagem regressiva. Pelo amor, cara. Cadê o Elfero, mano? Os caras entram na live, escreve MC210 e vaza. Que é isso, mano? Vai lá, computador, de novo. Eu quero começar a live, cara. Porra, mano. Cadê o Elfero, velho? Os caras entram na live, põe o celular na live e vai dormir, mano? Pô, terceira vez, cara. Pelo amor de Deus, não é possível. Os caras entram na live, escrevem MC, tá tudo banido. Tá tudo banido. Ô, produção, moderador, bane tudo essa raça aí, ó. Próximo. Meu, agora vai sair um. Não é possível, mano. Não é possível. Abu! Você tá aí, Abu. Pelo amor de Deus, Abu. Porra, ó os caras já na contagem, Abu. Porra, mano. Aí, ó. O Abu tá aí, mano. Porra. O Abu, pelo menos o Abu, cara. Se o Abu não tivesse, era banido pra sempre, velho. Ia fazer igual a Valve. Baniu pra sempre. Caramba, Abu. Abu, faz assim, cara. Me manda já aí a sua gamer tag, cara. Manda aí no chat a gamer tag já pra mim. Pra gente aí. Manda lá a gamer tag lá da Zibidi. Ó, lembrando, se você quiser participar desse sorteio, já baixe a wallet da Zibidi e já faz a sua gamer tag. Se você não tem ainda, já baixa a wallet da Zibidi, faz a sua gamer tag para poder mandar esses Bitcoin aqui fação, tá? Aqui, ó, você vai... O Abu tá mandando a gamer tag dele aí, que ele Abu, não lembra. Estamos de volta, WB 400%. Os caras aproveitando. Venha que a SEC não tá aí, né? Cadê, ó?
dbd.gg. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, entra lá, zbd.gg, abaixa aí, se você for, tiver, se for de iOS, manda o seu, baixa no seu iPhone, se for de Android, baixa no seu Android. Já abaixa a paradinha aí, tá? Me manda a gamer tag, quer dizer, me manda, né? O ganhador, me manda a gamer tag que eu já transfiro, tá? Então vai fazendo Abu, aí. Abu, invista 1.007 para 39 octilhões. Nossa, mano. Então, beleza, o primeiro sorteio já foi, né? Primeiro sorteio já foi, é do Abu. Abu, tá avisado, me passa a gamer tag, tá? Não deixa de me passar a gamer tag. Eita, o Abu foi taxado. Pera aí. Pôr um VIP no Abu aí, ó. Pera aí, Abu. Pera aí, Abu. Tô mandando um VIP aqui pra você. Pera aí. Aí, vê aí se foi, Abu. Manda de novo. Vou mandar, vai ser já, cara. Pera aí. Pediu 330 segundos. Ah. Eita, Abu. Bom, é a Abu alguma coisa, né? Ah, Z, putz, é zbd.gg. Vamos lá, Abu, ó. 2.210 satoshis para o Abu neste exato momento, Abu. Comentário aí. Diz aqui que foi, mano. Já deve ter recebido aí. 2.210. 2.210. Já foi. Tá? Então agora vamos dar um reset aqui na parada. O que eu fiz? Estraguei, né? Estraguei, né? Pera aí. Vamos fazer de novo. Vamos fazer direito. A palavra da próxima agora vai ser MC 210 mil. Pronto. MC 210 mil. Tá valendo. Beleza, vai ser MC. Não, MC 21 mil. Eu errei. 21 mil. MC 21 mil. É isso aqui, ó. MC 21 mil. Pronto, tá aí. 21 mil. MC 21 mil. Já tá rolando aí pra próxima, tá? Manda MC 21 mil aí no chat que você concorre aí no próximo sorteio de Satoshis. E vai ser assim. Vou sortear. Esteja com a sua gamer tag em mãos aí que eu já mando os Bitcoin na gamer tag direto. Direto, tá? É só mandar aí, só mandar pra gente. Ah, e quem é de sub vai ter 3 vezes mais chance de ganhar, óbvio. Então tá. Beleza? MC 21 mil. Mandou aí, tá valendo. Então vamos voltar aqui, ó. Vamos falar de Twitter, vamos falar de privacidade, vamos falar de Luna, vamos falar de... das empresas que tem Bitcoin e Ether no Treasury. Ai, nossa, do metaverso vocês vão adorar. O primeiro desfile... Cara, não foi o primeiro desfile fashion. Foi a primeira Fashion Week no metaverso. Acreditem, isso existe, isso aconteceu. Não, é 21 mil, Cypher Hodler. 21 mil. Primeira Fashion Week. Primeira Fashion Week do Metaverso. Mas vamos começar aqui pela galera lá em El Salvador, cara. Em El Salvador fazendo uma praia. Uma praia cripto, uma praia Bitcoin. Não basta ir pra El Salvador na Bitcoin City. Não basta. Não basta. O
Pior que o Fábio tá alastrando no chat, mandando 21 quintilhões, e eu acho que o bot pega. Eu acho que o bot pega porque o 21 mil tá dentro. Eu acho que o bot identifica. A do Elber não. A do Elber não identifica, não. Mas a do Fábio eu acho que identifica. Então, se vocês quiserem ir para a Praia Bitcoin, vocês podem ir para El Salvador, porque esta Praia Bitcoin existe. Ela é real. E o dono deu uma... Dono, né? Cara, o criador da Praia Bitcoin, da Bitcoin Beach, lá em El Salvador, ele deu uma entrevista lá para o 60 Minutes, falando sobre o projeto. E, cara, você pode pagar tudo com Bitcoin na Praia Bitcoin. E se pagar com Bitcoin, você tem 50, nada mais, nada menos do que 50% de desconto. Só isso. Só isso. Mas, Lapeles, é muito errado criar uma igreja de Satoshis no metaverso com um contrato inteligente que tira todo mês 10% da carteira do fiel e manda para a carteira da igreja? Olha, Slapeles, se é errado, eu não sei, porque depende do tipo de ética que você segue, né? Por exemplo, lá na China, já estamos sabendo lá de casos em que as pessoas têm tido dinheiro debitado direto das suas wallets. Ah, ou porque, sei lá, não estava usando máscara, não tava, sei lá, não tomou vacina, não tá usando máscara, tal. O governo tá usando a CBDC, o Yuan Digital, e tirando, subtraindo o Yuan Digital diretamente das wallets dos cidadãos, coisa que a gente já vem falando que ia acontecer aqui há quanto tempo? Há quanto tempo? Ô, louco, prefiro perder o social credit, né? King. Eu prefiro ficar, tipo, não vai poder pegar empréstimo. Beleza, mas tirar da minha wallet, cara. É por isso que eu venho falando aqui há muito tempo, esse lance da CBDC e que ela vai ser a maior, fora a invasão de privacidade, um dos maiores absurdos que a população vai passar. Ó, Joseiro acabou de mandar no chat. A CBDC vai ser uma maravilha para facilitar a multa de trânsito. Já pensou? Você aí, que curte dar aquelas aceleradas. Curte dar uma acelerada. Né? Curte, tem o pé pesado mesmo. Né? Opa, filha! Obrigado! Olá! Bolívar Gift Tier 1 sub tudo amigos. Ó, Fabilhans, presenteou a Dani. 411 Gift subs in the channel. Olá, Dani Morales. Você acaba de ser presenteada pelo Fabilhans e ganhou uma inscrição aqui pro nosso Bloco Verso. Se tornou membro do bloco. Membros do bloco mineram bloquitos mais rapidamente. Você pode ver que se você mandar mensagem agora, tem um Bitcoin na frente do seu nick. Né? Acaba de ser presenteado, agradece o Fábio. Ó, ganhou mais 2 mil bloquitos. Ainda por cima, ganhou também bloquito. Ganhou não só a sub, mas ganhou bloquitos também. Né? Já pode se inscrever no sorteio da Ledger. Exclamação sorteio no chat. Entra no link. Pega seu ticket gratuito. E ainda pode pegar mais tickets. É 500 bloquitos cada ticket extra. O primeiro ticket é de grátis. Então já pode se inscrever aí. No sorteio do dia 14, tá? Já pode se inscrever. Não, se inscreve não, não perde tempo que eu vou ganhar, Galera, quanto menos, melhor pros, né? Galera tá inscrito e não participa do sorteio, não sei o que acontece com esse povo. Povo tudo errado, mano. Pelo amor, né? Então, imagina só, você aí... Aquele pé de pena, né? Não é pé de chumbo, é pé de pena. Curte tomar umas carimbadas aí do Detran, receber cartinha, né?
Essa galera carente, ninguém fala comigo, tal, aí vai lá e fica fazendo para receber cartinha do Detran, para ver se alguém se lembra de você. Imagina, assim que tivermos a CBDC brasileira que já tá no forno, você tomar sua multa aí, tomar uma multola, ela ser debitada diretamente da sua carteira. Você já pensou que delícia? Pois é. O dinheiro digital emitido pelo governo, isso pode acontecer. E se você tiver de Bitcoin? Bitcoin ninguém te toma, meu amigo. Né? Isso que aconteceu, Joseira. Ah, depois eu vejo lá. Soltou aí uma exclamação bloquitos aí no chat. Aí, ó. Coloca exclamação ticket, o número de tickets. Eu não sei se exclamação ticket max funciona não, cara. Eu acho que isso é lenda. Ah, é, ó. É que o que acontece? Eu cadastrei lá o que o número máximo de tickets que você pode pegar é 9.999 tickets. Não então, acredito max, talvez que fui tenha fazer um aí. Café e ripenhadi os 6 peprendes. Ah, Junis. Ripô. Dá as mãos pro Rakaz, dá as mãos pro Rakaz, e vocês vão ter muitas histórias para contar, né? Porque o Rakaz é outro aqui, que né, vem participar do sorteio e vaza. Aí, meu amigo, o bloco é implacável, cara. O bloco é implacável. Os cara desce a contagem regressiva e ainda botei contador. Os cara, não, sorteia outro. Eu falei, não, pera aí, cara, mais 30 segundos. Pus lá o reloginho. Não tava, cara, aí não teve como, né? Aí a sorte sorriu para outro. Aí a sorte sorriu pro Abu, né? Quem levou foi o Abu. Então, beleza, vamos pra El Salvador, então. Ô, praia Bitcoin, 50% de desconto. Até vale a pena gastar uns Bitcoin lá, né? Opa, 50% de desconto, cara. É jogo. Então, olha lá. Enquanto em El Salvador o pessoal inaugura lá a praia Bitcoin, a Bitcoin Beach por lá, a Kraken em São Francisco, que é a praia, como que é? Não me pergunte. Semana Popiope deu 8 meses, agora 9kkkk, mês mais rápido da história. Como assim? Deu 2 resubs seguido? O que foi isso? O que aconteceu, Kiko? Sei lá, cara. Sei lá, às vezes ele atrasa, não sei. Hackeou. Mas tamo junto, 9 meses, nasce mais um mineradorzinho, cara. Nasceu mais um mineradorzinho. Valeu, Kiko. Valeu, cara. Obrigado pelos 9 meses junto aí. Valeu mesmo. Kim, bom dia. Tamo junto. Então, a Kraken está fechando o escritório global em São Francisco. Por quê? Porque está extremamente perigoso para os funcionários da Kraken irem ao trabalho e voltarem para suas residências. Eles estão sendo assaltados, eles estão sendo assediados, eles estão sendo atacados na rua, só pelo fato de estarem indo trabalhar na Kraken. Aí o CEO global da Kraken, o Jesse Powell, mandou um tweet e falou, galera, não vai mais rolar, fechamos o escritório, São Francisco, não dá mais. São Francisco não dá mais. A terra do empreendedorismo, o Vale do Silício, e se tornou um local extremamente perigoso para você sequer andar na rua. E aí, como os funcionários estavam indo para a Kraken, e aí sei lá se estavam sendo identificados, eu não conheço lá, né? Eu não conheço o prédio da Kraken, não sei se... E é uma coisa muito espalhafatosa ou não. Mas, isso num país
dito civilizado como os Estados Unidos. Dizem que é, né? Dizem que é civilizado. Dizem que é civilizado lá. Diz que é país de primeiro mundo. Diz que a segurança nos Estados Unidos é muito melhor que no Brasil. Aí vai você e fica aí ostentando o seu macaco entediado nas redes sociais. Fica aí ostentando a sua wallet de bitcoins aí pras gatuchas na balada, pra você ver onde que vão parar os seus rins aí no Brasil. Tá? Vai vendo, fica vacilando pra ver o que que acontece. A gente já teve casos de sequestro no Brasil. Não um, mas alguns, né? Cara, na boa. Ostentou, se lascou, né? Então fica esperto aí. As suas criptomoedas é igual a sua conta no banco, cara. Você não tem que ficar ostentando. Não tem que ficar ostentando. Tem gente que vai lá e fica abrindo a wallet. Olha só o que eu tenho. Olha só os meus criptopunks. Olha só os meus macaco mutante de segunda classe, né? Pois é, mano. Balada de tia é tomar chá da tarde. Aí é de outra era, né, Dani? É de outra era. Sabe que tem quem é da mais ou menos da mesma época aqui? O Fabilians. O Fabilians era outro que fazia chá de pedra pra dinossauro, pra pterodáctilo. Talvez vocês tenham se cruzado lá naquela terra, na era do elo perdido. Existe uma chance muito grande. Tô levando em consideração aqui as idades que eu acho que são aproximadas, né? Porque a Dani é outra assim da época que, meu, nem quando tudo era mato, sei lá, teve um cara lá que gritou de repente, faça-se a luz. Foi ele que falou, faz a luz. Então aí o cara fez, tá ligado? Então tinha alguém que já tava antes lá que mandou alguém fazer. É, nessa pegada aí. É uma chance muito grande. Tá. Daniel Medeiros, já é outra agora. É MC 21.000. Já essa foi da primeira. A de agora é MC 21.000. Tá? MC 21.000 aí já... Aí participa do segundo sorteio que vai ser daqui a pouco. Cadu mandou ali. Tô viajando aqui sozinho. Mas seria possível com as CBDCs, no final das contas, eles unirem tudo com bridges e fazerem como se fosse uma moeda global, indiferente de se isso acontecerá ou não? Vai. Sabe, então, aí que tá. Se eles unirem com bridges, Cadu, não é uma moeda global, saca? É cada um tem a sua que vai funcionar em outro país porque fizeram a bridge pra funcionar lá. Percebe? Não é uma universal. Aí você, na verdade, você tá permitindo que várias sejam usadas ao mesmo tempo e que você possa migrar de rede. Por exemplo, sei lá, o real possa migrar pra China, o yuan possa migrar pro Brasil. A bridge só faria isso. Sabe quem é global e universal? O Bitcoin. Não precisa de bridge nenhuma. E você pode usar no mundo todo, né? Então, assim, entre os países criarem uma moeda global, entre todas elas, bom, fora a parte de que não vai acontecer, né? A bridge, ela só permitiria que você pegasse a moeda que tá rodando aqui e rodasse lá na outra rede dos caras. Tá? Então é isso. Bom, então Kraken deixa São Francisco, F Kraken, F São Francisco, e reforço aqui, cuidado com a ultra exposição nas redes das suas criptomoedas. Assim como você não coloca a sua senha do banco para olharem o quanto você tem na conta bancária, você não deveria fazer isso com as suas criptomoedas e as suas wallets, tá? Porque... cara, se nos Estados Unidos tá acontecendo, em terras brasileiras, é um, dois pra dar a caca, né? E aí ninguém quer. Então não precisa. E a Binance? Então beleza. Kraken, F Kraken. Binance.
A Binance conseguiu uma aprovação em princípio para operar em Abu Dhabi. Eu achei isso aqui fantástica, essa notícia. Eu achei genial. Genial. Como que você recebe uma aprovação em princípio para operar em Abu Dhabi? Que tipo de aprovação é essa? Olha, em princípio você pode. Cara, em princípio você pode qualquer coisa em qualquer lugar. Raios! Eu tô ficando maluco ou esse mundo tá de ponta cabeça? Ou é tudo pra fazer PR? Ou é tudo isso pra fazer PR, propaganda da Binance? Cara, em princípio... 100% PR, não é? Cara, eu derreti por dentro de ler isso aqui, eu achei um absurdo. O cara recebeu, chama IPA. É real essa parada. Chama In Principle Approval. Ganhou uma aprovação em princípio. E aí o que ele precisa para poder operar de vez? Está em conformidade com a regulação. Mano, os caras estão de brincadeira, né? Aí, quer ver uma que não estava tão aprovado assim? A Coinbase, em princípio, estava podendo operar na Índia. Aí chegou o regulador e falou, olha só, em princípio você podia, mas não pode. E teve que suspender a operação na Índia só 3 dias após iniciar a operação. Então, enquanto a Binance em Abu Dhabi recebe lá um em princípio pode funcionar, a Coinbase, que em princípio podia funcionar na Índia e lançou o produto lá, agora não está mais. Teve que suspender os pagamentos, tá, os serviços de pagamento, a galera não consegue mais depositar para exchange. E está com serviços, porque o pessoal do governo disse assim, então, em princípio estava em conformidade, mas parece que não está, então suspende. É cada uma, cara. O Tuco falou, deve ser uma licença temporária, que enquanto a gente vê para os seus pedidos, você pode começar a funcionar. Então, eu acho que é uma coisa nessa linha mesmo, Tuco. É um em princípio formalizado, né? Deve ter um documento assinado que, em princípio, tá beleza. Vai operando aí. Se não tiver certo, a gente vai te parar e você talvez tenha que pagar uma multa. E ressarcir todo mundo, inclusive o governo. É, a Binance fala, sou rica. Beleza. E paga o que tiver que pagar, né? A gente sabe, eu tô brincando, mas a gente sabe que a Binance tá fazendo acordo com países, com todos os governos no mundo aí pra conseguir operar, né? Bom dia, M. Gouveia. Bom dia. Doutor Douglas. Governo indiano é assim mesmo, eles voltam atrás em várias decisões. A Apple se ferrou um tempo atrás por lá. Pois é. A gente acompanhou aqui no Morning Crypto também as últimas decisões votadas no parlamento indiano, onde os caras vão taxar toda e qualquer transação com criptomoedas no país em 30% na receita. Não importa se você teve lucro, não importa se você teve prejuízo, se você fez uma operação que você perdeu dinheiro. Transferiu criptomoeda... 30% é do governo, não importa. O governo tá fazendo o maior fundo nessa, né? Eu não sei como que eles vão conseguir. Gouveia, obrigado pelos bits. Valeu pelos bits. Não faz sentido nenhum o que o governo indiano tá tentando fazer com as criptomoedas por lá. É simplesmente insano. É o melhor tipo de governo, afugindo a todos os investimentos possíveis. Todos. Incrível. Inacreditível. Pois é. E tem mais de exchange. Vocês acham que parou por aí? Não, ainda faltou a Gemini. A Gemini é dos irmãos Winklevoss, os gêmeos do Facebook. Eles batem no peito e têm muito orgulho de dizer que estar em compliance traz uma vantagem competitiva para eles. Então, tudo que eles fazem é para estar em compliance 100% com o governo.
Eu sei lá, cara. Na buena. Tudo bem, cada um com seu modelo de negócios, né? Quem sou eu? Mas o CEO foi lá na Bitcoin 2022, ele foi lá falar que o fato deles só listarem moedas que estejam totalmente em compliance, em conformidade, que estejam aí compatíveis com os marcos regulatórios existentes e tal, deixa os clientes deles muito felizes. E que os clientes da Gemini pagam um prêmio extra para que a exchange possa executar todas essas análises de conformidade. Bom, o que eu posso falar dos usuários da Gemini, né? Eu nunca tô disposto a pagar mais. Quem tá? Quem aí tá? Eu não, eu particularmente não. Mas cada um, né? A Gemini acredita aí que, sei lá, deixar em compliance, gastar com regulação, com... dos caras, né? Olha, eles são orgulhosos de ser a primeira empresa, plataforma cripto a ser regulada, né? Na BitLicense lá de Nova York e tal. A mesma BitLicense que espantou muitos, acho que na casa de dezenas de startups cripto de Nova York que foram para outros lugares. Então, a Gemini tem essa característica, né, de se orgulhar por estar absolutamente sob a regulação e só listar tokens que estejam em conformidade, em suposta conformidade. Pois é. Cada um, né? Cada um. E agora, mais treta. Falei que tinha treta da ARK também. A Cathie Wood, ela simplesmente dumpou todas as ações que eles tinham do PayPal. Por quê? Por causa do Cash App. Ela falou o seguinte, o PayPal, eles estão lançando um app, que é o tal do... Cadê? Esqueci o nome do aplicativo. Venmo, esse cara aqui, ó. Esse aplicativo, Venmo. Esse cara, esse aplicativo que seria do grupo do PayPal, uma startup aí do PayPal, ele seria um competidor direto do Cash App. Direto. E o Cash App agora ainda, ele está implementando a Lightning Network para fazer os pagamentos mais rápido e mais barato utilizando o Bitcoin. É, esse mesmo a Lightning Network que eu fiz aqui o sorteio agorinha há pouco, né? Do Satoshi. Então, ela foi e vendeu todas as ações que tinham do PayPal e dumpou. Já era. Doug Metal, obrigado pelos 4 meses. Tamo junto. Obrigado pelos 4 meses. Doug, não deixa de pegar seu ticket para o sorteio da Ledger. Não vacile, como seus colegas aí estão vacilando, tá? Quem tem sub no canal, quem tá inscrito no canal, pode digitar aí, exclamação sorteio no chat. O Bot Voador vai te passar um link, você entra no link, pega ticket para o sorteio. Não deixe de pegar ticket para o sorteio. Então... treta aqui, PayPal, entrando no mundo cripto, colocando meio de pagamento para criptomoedas dentro do próprio PayPal. O Venmo vindo aí fazer concorrência direta com o Cash App, que é da Block. Né? Um dos principais pagamentos, aliás, talvez o principal app de pagamento com Bitcoin existente. Pena que ainda não tem disponível para o Brasil. Mas nos Estados Unidos, aparentemente, o sucesso do Cash App é monstruoso. E então, tampou. O amigo V mandou uma mensagem ali. Ed, sobre aqueles golpes que existem quando a pessoa morre, os estelionatários usam o CPF e dados falecidos para aplicar golpes. A blockchain dá para resolver isso, pois o governo não resolve. Sem dúvida. Porque uma vez morto de verdade,
é muito difícil dele voltar à vida, né? Isso acontece muito... É engraçado porque isso acontece muito no Brasil, né? O morto vai lá e movimenta a conta bancária, pega empréstimo, né? Assim, supostamente, depois que morre, é difícil do cara ir lá pegar o... né? Sei lá, tomar um empréstimo, comprar uma casa, comprar um carro. Votar, né? Morto no Brasil, vota, pega aposentadoria, tal. Até a morte é incerta. É só olhar os números que os cartórios fornecem, né? Porque você sabe que são os cartórios que fazem essa contagem de óbitos no Brasil. É um banco de dados aí do cartório. E é só olhar, já saíram inclusive inúmeras reportagens mostrando o quanto de gente que morre e desmorre, né? E tem gente que morre retroativamente, né? Cara, é muito bizarro, é muito bizarro. Então isso é coisa, isso é muito Brasil, né? Sem sombra de dúvidas. Uma vez que isso fosse registrado num blockchain, cara, o dado tá lá. O dado tá lá. Não é um dado que você vai e desaparece com o dado. Né? Não é um dado que desaparece. Eu quero saber quando vai acabar cartório. Então, é uma treta, né, Dani? Porque, assim... cartório quase acabaram comigo, né? Tanto é que eu tive que deixar o nosso país. É mais fácil os cartórios acabar com todo mundo em volta do que acabar o cartório, né? E eu sou a prova viva ainda, né? Ainda. Eu sou a prova viva de como isso funciona no BR. Porque, cara, pelo amor, meu. Pelo amor. Pois é, e eles acham que tá tudo certo lá. Pra eles tá tudo certo, eles podem fazer o que eles quiserem, né? Pra quem legisla não tem vontade de acabar com esses esquemas. Lógico que não, de forma alguma. Os caras são tudo brother, mano. São tudo brother, um come na mão do outro. Cara. O negócio é muito feio. Eles trabalham com cheque em 2022. Pois é, cara, o cheque ainda existe. A pergunta, e na blockchain dá pra validar isso? Vai, dá, dá. Você precisa que alguém, idealmente, né? Qual seria o processo correto? Qual seria o processo correto? A base de dados on-chain. Que algumas entidades... A gente não tem entidade certificadora? Quem que prova que você morreu? Não é, sei lá, o hospital, IML... IML, né? Qual que é? Não, IML é quando é crime, não é? Mas quem que vê quando você morre? Tem alguém que vai lá e assina. Morreu. Não tem? Hospital, né? Hospital é... Sei lá se bombeiro faz isso também. Quem assina? O cara não assina um papel dizendo morreu? Ao invés de assinar um papel dizendo morreu, ele vai fazer uma assinatura digital em um blockchain registrando morreu. Você tem uma prova pra sempre de quem foi que assinou e quem e a hora em que deu o registro lá. Ninguém apaga. Ninguém apaga. Aquilo não some mais. Então sim, dá pra validar. Isso é super fácil de fazer. Aliás, tem uma mídia que é fácil fazer isso, é blockchain. Opa, Billions, quem tiver... um pouco bloquitos aí, lança um bloquitos no chat que tá rolando uns drops. Olha lá, os caras estão mandando uns bloquitos aí, tá indo, né? Tem que ir contando em todos os lugares que o cidadão morreu. Ah, pois é, Dani, puta meu. Passa um carro na rua? Pera aí, deixa eu só fazer um parênteses. É que a Dani, ela mora numa cidade do interior. Uma cidade bem pequenininha do interior. Não é muito longe, não. Não é muito longe. Ali perto de Boituva, né? É uma cidade ali que tem um nome bonito, Porto Feliz. Colado com Boituva. Mas é uma cidade pequenininha. Se você, cara... E é meio, tipo... Você tropeçou na ponta da ladeira, você atravessa a cidade rolando, né?
Então, assim, é uma cidade pequenininha. Agora, passar um carro na rua contando, aí, carro de som anuncia a morte na rua. Eu lembro de cidade do interior lá de Minas Gerais que tocava o sino da igreja. Então, toda vez que falecia alguém, o pessoal ia lá tocar o sino. Então, tipo, se tocava o sino fora de hora, é porque era a gente que faleceu. Isso, anuncia na igreja. Anuncia na igreja. É, lá em Minas, pelo menos, é muito comum tocar o sino. A cada morte. Pra todo mundo. É incrível. É que, assim, a cidade pequena não morre tanta gente o tempo todo, né? Se fosse Zona Sul de São Paulo, meu Deus do céu. Elas não iam desligar o sino, né? Ó, o Elber disse que ainda toca lá. É Salvador mesmo, Elber? Ou é outra cidade? Tô de Minas e cidade pequena. Pois é, ó lá. Não é assim mesmo, Thales? Pois é. Ah, meu amigo. Bom, então... vamos lá, passada a treta. Ô, oh, metalzinho pesado aqui de fundo, hein? Da hora. Vamos pra próxima. As três chaves do sucesso para o Crypto Biz Dev. Para o Crypto Biz Dev. As três chaves do sucesso. E quais seriam? Eu achei interessante aqui porque é um... Essa pessoa, a Brother Bing... Brother Bing, a Da Bing, ela escreve da China, ela é a correspondente da China para o Decrypt. E agora ela tá, cara, viajando, pegou um trampo aí, tá trabalhando de bizdev, viajando o mundo aí pra falar de cripto e tal. E parece que ela tava meio sem tempo aí de escrever. Ela falou assim, bom, como tá sem tempo de escrever, deixa eu escrever o que que é, o que que eu percebo que é a vida de uma pessoa que tá desenvolvendo o trabalho de business development na área de cripto. Primeira coisa, isso vale para todo mundo, o QR Code está na tela, tá? Lembra que para você acessar essa página, é só dar uma pistolada na tela. É só dar uma pistolada na tela ou tira print da tela. E aí você abre lá no Google Fotos, tem aquela função Lens. Ele lê o QR Code e te manda para o link. Então se você quiser colecionar os QR Codes aqui do Morning Crypto, é só... e tirando o print das telas com o QR Code, depois você acessa os links, tá? Então, primeira lição que ela aprendeu. Primeira lição. Pense como um VC. Pensa como um venture capital. Pensa como um investidor profissional. É. A gente sabe que o mercado cripto é um mercado de muita concorrência. Muita, muita concorrência. Né? É tecnologia, uma superando a outra. É inovação o tempo todo, é incentivo, é condição macroeconômica que muda tudo, condição geopolítica que muda tudo, e fica aí a dança das cadeiras o tempo todo. Então, ela fala, bom, quais são as tendências, quais as trends que estão chegando, estão emergindo, e o que vai ficar? Então, você tem que começar a conseguir ler o mercado, entender que tem muito ruído, mas tirando o ruído, o que que é sólido? O que que fica no mercado? É muito interessante esse ponto de vista de pensar como um VC mesmo. Quais são as tendências? O que que é inovação? É para pensar como um VC, não como um FDP. E a maioria dos VCs são, né? É pensar como um venture capital de verdade, não moral. Porque esses que são FDPs, eles são morais, né? Caras são só um bando de safado canibalesco aí que é destruir a startup ao invés de permitir que ela tenha sucesso. Né? Esse tipo de VC não é um VC de verdade, é um VC moral. É um cara que tem um monte de dinheiro e acha que é investidor. É um cara que tem um monte de dinheiro, acha que é investidor. Sabe o que ele faz? Ele vai lá e compra a Shiba. O cara acha que é investidor, vai lá e compra a Shiba e sai batendo no peito. Ah, tem o Shiba. Tem o Shiba. Né? Ou então vai lá e compra um Mutant Ape. Não quero sacanear quem tem Mutant Ape. Né?
Mas tá aí. Então, esse cara não é investidor. Agora, o VC de verdade, ele olha para a tendência, vê o que vale a pena mesmo, né? E ele procura aí, o tempo todo, ele está procurando por pessoas que conseguem entregar valor com seus projetos, que estão além da curva, né? Qual a capacidade de produção de valor dessas pessoas? O que elas conseguem criar, produzir de valor para a sociedade, para o meio, para o ecossistema que ela está inserida? Então, o VC real, não o VC moral, VC real, ele tem no mínimo duas capacidades. Uma, identificar tendências de verdade, conseguir eliminar tudo que é ruído, identificar tendência. E a segunda, que é identificar pessoas. Pessoas que estão além, são fora da curva, estejam produzindo coisas de valor. Tá? Qual a proposta de valor que é criada, se ela tem valor, eles conseguem identificar. Tá? A lição número 2. Então, a primeira lição. Lição número 1. Pensa como um VC. Quem que é o VC real? Ah, cara, existem alguns VCs reais, né? Tem uns grandes VCs. É a própria Accel, o Anderson Horowitz, o Peter Thiel, o pessoal da ARK, né? O pessoal da Grayscale. Esses caras são VCs reais. Só falando do mundo cripto, né? Mas existem diversos VCs reais. O Y Combinator consegue impulsionar muita coisa. Tem destruir os negócios, né? A 500s. Mas o QR tá com erro? O QR Code? Vou pôr ele de novo aqui. Vamos ver se ele conserta. Sei lá. De repente. Deixa pra leitura aí. Não sei. Eu não vou. Qualquer coisa, outra pessoa dá uma pistolada aí, vê se ele tá lendo o QR Code aí pra mim. Deu certo. Beleza. É a pistolada do TBG que tava, né? Falhou, né? TBG. Acontece com todo mundo, né? É normal. Não precisa ter vergonha. Então, a primeira lição. Pensa como um VC. 2. Primeiro você pensa como um VC, mas você executa como um community member. Pensa como um VC e executa como um membro de comunidade. Né? Ixi, Dani, sério? Treta de cartório, meus pêsames. Boa sorte. Volta aí que pode ser que estejamos... É que é perto, né? O cartório fica do lado de casa, eu tô ligado. É só pegar a patinete chega lá rapidão, né? Até já, Dani, até já. Obrigado pela visita, viu? Venha sempre. Então, lição número 2. Executar como um community member. O que isso significa? Cara, escuta a sua comunidade, escuta seus clientes, né? Seja o melhor terapista... O melhor terapeuta. Tô lendo a parada aqui. Mano, a idade que chega, né? Cringe! A idade chega aqui, pelo amor, cara. É tenso. Terapeuta, né? A gente passa por muito disso aqui na Original My. Né? Os clientes da Original My, cara, os caras mandam e-mail. Eles querem bater papo. Quando a gente tinha fundado o negócio lá da terceira idade, pra lidar lá com velhinhos, o marketplace, né, de produtos pra velhinhos e tal, eles ligavam. Era no mínimo 15 minutos, porque, cara, você acaba virando, você cria um vínculo com o seu cliente, né? E aí o cliente fideliza, principalmente quando ele tá com alguma dificuldade... E você ajuda, ele acaba fidelizando. Então, assim, seja
seja o terapeuta do seu cliente, para, troca uma ideia, encontra a melhor solução para o seu cliente, mesmo que a melhor solução não seja a sua. Muitas vezes a sua solução não é adequada para o seu cliente. Mas o fato de você ajudá-lo, pode ter certeza que você vai fidelizar esse cara. No momento em que eles precisarem novamente, eles vão chegar até você, cara. Porque você ajudou, você se dispôs a ajudar, né? Então eu acho que isso é super válido, é uma coisa que a gente sempre fez na Original My. Eu e a Miriam, a gente sempre fez nas outras empresas. Você precisa ajudar o seu cliente, mesmo que o seu produto não seja adequado a ele. Faz uma diferença na vida da pessoa. Tá? Na pior das coisas, ele se tornou um amigo. Né? Chovel, bom dia. Paiva, boa tarde de Portugal. Bem-vindo aí. Bitcoin. Boa tarde. Criptomoeda. Hipóteses. Pode ser hipóteses também, Paulo Varasquim. Na pior das hipóteses, na pior das coisas, na pior das hipóteses, na pior das o que for. Hipótese. Pode ser essa aí. Tá? empurra Imperial aí. Vamos, Imperial tem que levar hoje, hein? Bom, depois, uma que ela colocou que eu achei interessantíssima, e é uma coisa que vem alinhada a uma coisa que eu falo para vocês faz tempo. Eu sempre falo que os maximalistas são necessários. Os maximalistas... Bane o Fábio. Pode estar banido. Tá banido, Fábio. Não vem ser engraçadinho, não. Tá banido. Eu sempre falo aqui no Morning Crypto, e falo também no Twitter, e falo em tudo que é canto, que os maximalistas, eles são necessários. Mesmo os maximalistas tóxicos, eles são necessários. Eles têm a sua razão de ser e de existir. Tá? Eles são necessários. Bom dia, bloco. Essa semana finalizo os fornecedores Ed da Caneca, camiseta e boné legal, do bloco. Da lojinha. Ótima semana aos maximalistas. Ótima semana aos maximalistas. Boa, Bira. Pra quem não sabe, o Bira tá aí super empenhado em colocar um marketplace no ar com os produtos do bloco pra mandar a partir do Brasil. Olha só. O Bira aí profissionalizando, montando a lojinha aí. É caneca, camiseta, boné. Olha só. Muito legal, Bira. Olha só, o Bira foi trampar no boteco ainda pra levantar a grana. Que da hora. Que da hora, Bira. Bira God, cara. God total. Avisa aí, vai dando um ping aí, um status do negócio aí pra gente divulgar aqui, cara. Ô, aquela tábua de carne do bloco é da hora, hein? Ó, fala com o Elber. Pode ser que tenha preço, mas pode ser que de repente dá, né? Ó, cara, aquela tábua de carne que o Elber fez com o logo do bloco, aquilo lá ficou maravilhoso. Feito na mão. E trampo da hora do Elber. Troca ideia lá. Né? Então, tá falando, cultivar os maximalistas. Por quê? Cara, os caras, primeiro, o maximalista, ele tem o skin in the game, não tem? O maximalista tem a pele em risco, em jogo. Ele tá lá fazendo. E esse cara, ele é um baita de um evangelista. Maximalista tóxico, ele pode falar umas bobeiras de vez em quando? Pode. Mesmo os maximalistas, né? Pode, tudo bem, cara. Tudo bem. A gente releva. Tem que relevar. Porque a gente só conhece o caminho do meio se a gente conhecer onde estão os extremos. Não é por aí? Como que você sabe onde que tá a balança, né? Onde que tá o meio da balança se você não conhecer os extremos?
Então, é muito importante que os maximalistas existam. É muito importante que existam mesmo os maximalistas tóxicos, que às vezes são pedantes, pegam pesado, pentelham e tal. Mas, cara, os maiores evangelistas que a gente tem, os caras são divulgadores, são evangelistas. Normalmente, os maximalistas estão lá tretando por uma coisa que eles acreditam. Caramba, se a gente aceita numa boa a existência dessa galera que fica brigando pra torcer pelo seu time, por que não um maximalista torcendo aí pelo sucesso do Bitcoin? Por isso os ativistas políticos criaram o conceito de centrista radical? Por isso os ativistas políticos criaram o conceito de centrista radical. Jeff, eu vou te ser bem sincero. É a primeira vez que eu escuto esse termo. E eu não consigo... Eu vou te falar que ele me dá um meio que nó na cabeça de tentar interpretar o que é um centrista radical. Mas eu entendo o ponto. Mas eu compreendo. Eu consigo assimilar. Eu consigo assimilar. Mas centrista radical é um termo que, mano, eu vou falar que bateu diferente aqui. Até doeu. Esquerda de direita, conservador, marxista, centrista radical. Joseira, ó, eu vou te falar que existem... É que, olha só, a gente sabe como a coisa funciona. Se o cara tá lá na extrema direita, lá na ponta, antes de chegar no autoritarismo, antes, tá naquele ponto que se ele tropeçar, vira um cara autoritário. Se tropeçar, né? Vira um cara autoritário, mas não é ainda, o cara ainda defende a liberdade. Mas ele tá tão na direita que qualquer pessoa no universo pra ele é esquerdista. Tá? É esquerdista. Por quê? Ele tá muito na direita. A mesma coisa, ou comunista, né? Ou dependendo do viés, já é tipo, é ele e o resto do mundo é comunista. Porque não tem como, tá muito lá na ponta. A mesma coisa pro cara que é esquerdista radical. O cara tá tão próximo do autoritarismo, daquele comunismo autoritário, daquele cara que tá tão lá na esquerda, mas ele ainda não é. Ainda não é autoritário. Mas tá lá na esquerda, lá na ponta. Meu amigo, qualquer um pra esse cara é fascista. Qualquer um, né? O King de la Heart mandou, o centrista radical odeia ambos. Se pau, achei meu posicionamento político. Então, depois da primeira porrada que eu tomei aí, o centrista radical que o Jeff mandou, eu poderia dizer assim, eu radicalmente procuro conhecer os dois extremos para poder me manter ao centro, ao máximo que eu puder, e deixar a minha liberdade atuar onde de vez em quando meu pensamento pode tender mais à direita, de vez em quando meu pensamento pode tender mais à esquerda, e tudo bem, e dane-se, porque o espectro ele é tão longo, eu quero minha liberdade de pensar da forma que eu quiser, não quero estar numa caixa. Porque se tentar me botar numa caixa, aí você vai me ver irritado. É, você é esquerdista? Eu falo, porra, mano, sério? Os caras que chegam, você é fascista pelas suas ideias. Eu falo, mano, onde que você tá? Eu acho que quando o cara chega com essas afirmações sobre a minha pessoa, isso diz muito mais sobre ela do que sobre mim. Ah, eu estou chamado de isentão no Twitter. Sou chamado de isentão no Twitter também. Estou chamado de isentão no Twitter. Principalmente, King, porque eu aprendi... A idade chega. E, cara, eu aprendi, depois de muitos anos de IRC... Né, vocês viram, o Viola tava aqui, ele falou, a gente é da época de IRC, de antes do chat da UOL. Primórdios com Fabilians. IRC, primórdios da internet no Brasil. A gente entrou na internet junto com o primeiro contato da internet brasileira, né?
Então, quando a idade chega, a gente descobre, ou a gente se acostuma. E, cara, as redes sociais não mudam ninguém. Rede social não muda a opinião de ninguém. E rede social como o Twitter, que limita a sua forma de expressão em quantidade de caracteres, não tô nem falando da censura, hein? Em quantidade de caracteres. Como que você pode ter um diálogo saudável no Twitter? Não existe. Então, olha, eu vejo a galera escrevendo uns absurdos lá, eu olho e falo, porra, mano, eu simplesmente nem comento. Falo, cara, pra quê? A minha opinião vai mudar o quê na vida de uma pessoa que já tem tantas certezas sobre a vida, né? Sobre a vida, a gente vem desde o videotexto. Pois é, cara, desde o videotexto, que dor, né? Desde o BBS, né, cara? Desde videotexto, BBS, pelo amor. Então, assim, o que você fala, você colocar a sua ideia pra alguém que não... Primeiro, o cara que escreve as coisas lá no Twitter, ele não tá pedindo opinião, né? Ele não tá pedindo opinião. Ele tá só colocando lá a parada que ele pensa. Aí vai você lá achar que a sua opinião vai mudar alguma coisa na opinião do cara? Eu acho que é muita presunção, né? Nossa, achar. Então, assim, eu prefiro me ocupar de outras coisas na minha vida. Eu juro pra vocês, existem tweets, eu assumo. Existem tweets. Aconteceu isso esse final de semana. Eu vou lá, escrevo uma resposta. Eu perco meu tempo, escrevo uma resposta. Aí eu apago, escrevo de novo. Pra ter uma linha de raciocínio dentro de um tweet. Vou lá, apago, escrevo de novo. Aí eu pego, fecho o Twitter e esqueço, cara. Sério, tem outras que eu escrevo e deixo lá pra eu voltar depois. Pra eu voltar depois e reler pra ver se eu mando. E não mando. E aí, eu deixo quieto. Eu falo, ah, não precisa. Mudar não vai mudar, mas pode criar uma boa discussão sobre o assunto. Pai, eu concordo, vai criar uma discussão. Mas uma discussão sem dar a chance à boa argumentação, eu não vejo propósito. Sério. Porque... Melhor coisa é escrever e não enviar. É terapístico. Pois é, né, Jeff? Concordo contigo. É terapístico. Né? É terapístico. Pois é. Exatamente. Eu concordo contigo. Então, ó, só tem lunático na internet. O Surfão mandou ali. Pois é, cara. Eu meio que concordo com isso. Então, vocês não me veem. É muito raro eu entrar numa discussão de alguma coisa aí, cara. Tem outra, a Miriam me conhece. Ela sabe que se eu entrar numa discussão pra argumentar com alguma coisa, eu vou ficar até esgotarem os argumentos. Porque quando você discute com argumentação, não existe perder ou ganhar. Não existe. Argumentação é uma construção de ideias para que todos saiam ganhando ao final. Alguma coisa de uma boa argumentação, alguma coisa você aprende. Isso que é importante. Agora, a galera entra numa discussão com a ideia de destruir as ideias do outro. Vazou é de Platão, o filósofo da internet. Pois é, cara. Pois é, Bira. Então, as pessoas, elas entraram numas de que discussão não é como era mesmo. É legal que o Bira até brincou, mas trouxe, cara. Né? Era de Aristóteles, Sócrates, Platão. Esses malucos aí, a discussão desses caras era onde as pessoas traziam seus argumentos
A partir desses argumentos, surgiam novas premissas e discutiam-se as novas premissas. Então, todo mundo ganhava. No final. Hoje, não. Discussão na internet é para ver quem ganha ou quem perde. Para ver como você destrói o outro. E eu não sou dessa linha. Eu gosto de, cara, discussão é através da argumentação e tragam os pontos. Agora, aí, uma guerra moral sem vencedores. Cara, é muito legal. É muito legal quando você fala em argumentação. Agora, na internet, você não consegue, cara. Você tem parte de uma premissa que você tem que destruir o próximo. É uma competição. Uma competição extremamente destrutiva e tóxica. Né? Então, assim, eu sou considerado isentão. Porque eu não me meto. Na verdade, eu sou do tipo cavalo andante, né? O cavalo que sai andando. E porque eu não sei se chegou num ponto da minha vida que eu parei de me importar. Ou eu me importo demais. Sei lá, cara. Né? Mas eu cheguei a um ponto que eu simplesmente... Não tô falando da Copa de 82? O Tuco falou, peraí, aí é exagero, eles eram exceção à época. Não dá pra comparar a exceção daquela época com todo mundo agora. Então, Tuco, eu prefiro... Puta, cara. Assim, eu acho que a sociedade evoluiu, né? Daquela época pra cá. Aliás, deveria ter evoluído. As pessoas deviam ter pego, assim como... Sei lá, a evolução, a teoria da evolução diz, a gente pega as coisas que são boas e mais permanentes, mantém elas, e o que é ruim você descarta. Mas aí chega a sociedade, e ao invés de evoluir através da troca, compartilhamento de ideias, ela foi descartar o quê? Ela foi descartar justamente a parte boa, que era como você evoluía. Através da argumentação, através do aprendizado. Eu acho que a sociedade foi largar a coisa que é errada, né? Ela largou alguma coisa pra trás. Acho que evoluiu também. Tanto evoluiu que hoje em dia temos fácil acesso ao pior da raça humana. É, a internet tornou isso tudo mais claro, né? Pois é. Vizinha colocou, eu acho que as redes sociais tiraram das pessoas a oportunidade de pensar antes de responder. Elas foram criadas para que as pessoas falem a primeira coisa que vem à cabeça. Né? Sócrates foi morto por fazer perguntas. Acho que a gente evoluiu. Ah, tem certeza? Eu tive que deixar o país porque eu tive ideias. Eu tive algumas ideias para ajudar a população e tive que deixar o Brasil para continuar vivo. Né? Então, e aí? Não sei até que ponto, né? Eu já falei isso algumas vezes aqui na live, né? Por mais pessimista e agorento que possa ser, tem muita coisa que eu me arrependo na vida. E uma das coisas que eu me arrependo é de ter ideias. Tá? Uma das coisas que eu mega agradeço de ter pego esse Covid aí, que tenha derretido umas células do meu cérebro, uns neurônios. Cara, a capacidade de concentração foi pro limbo, a capacidade de criação ficou bastante debilitada e tal. Cara, porque assim, eu paro de ter ideia... E, de repente, eu viro um ser mais sociável, né? Porque, cara, é daqui pro caixão, cara. Não dá mais, não. Tô de saco cheio, né? Como dizia Nelson Rodrigues, os idiotas vão tomar conta do mundo. Não pela capacidade, mas pela quantidade. São muitos. Pois é, Junis. E uma coisa... Isso é outra verdade. Como eles são muitos, com o advento das redes sociais, esses muitos aprenderam a sufocar os poucos... que tem boas ideias, tá? Então, o que acontece? Esse trabalho conjunto e orquestrado que eles têm feito de arrebanhar os muitos para sufocar a ideia de algumas minorias ou menores ou pessoas que têm ideias que entendem como as coisas funcionam, isso está se expressando muito através das redes sociais. Tem um vídeo que eu fiz, se eu pouco me engano, esse vídeo
esse vídeo ou tá... Não, esse vídeo tá no meu Instagram. Esse vídeo tá no meu Instagram, é um vídeo. Eu explico como que funcionam as fake news e como que funciona a indústria das fake news. É um mercado. E como que isso acontece, né? Como que eles iniciam os movimentos de fake news? Como que eles fazem com que essas fake news se espalhem através dos grupos de maioria? Como que eles são incentivados? Para vocês terem ideia, dentro dessa mecânica, existem grupos que já começam a atuar pela supressão daquelas minorias que identificaram que aquele conteúdo era nocivo e que vão tentar lutar contra. Então, ao mesmo tempo que há a disseminação da notícia falsa, há um movimento, ao mesmo tempo, tá? Isso é orquestrado, são equipes especializadas trabalhando, que já começam o trabalho de supressão das minorias que começam a se despontar e falar: ô, presta atenção, isso aqui é falso, isso aqui é assim, assim, outro, através do ataque. E junto com esse ataque, aqueles caras que normalmente, sei lá, o cara é super de boa na vida dele, ele se sente, o ataque é tão massivo, ele é tão agressivo, que a pessoa se sente confortável a participar do ataque num efeito de manada. Então ele passa esse ataque junto nisso que eles conseguiram. Primeiro, deram o start na fake news. Segundo passo, esse grupo ante as minorias que vão pensar para atuar contra, já começa o trabalho de supressão dessas minorias. Começa de maneira concomitante. Eles já iniciam, aquele grupo que iniciou esse processo, o terceiro ponto deles é começar a excluir os rastros dos iniciadores. Porque isso, porque parece, nossa, surgiu isso aqui, nem dá para ver de quem que iniciou. Mas é porque, como eu disse, é um processo, tá? Existe uma organização, existe uma estratégia, isso é documentado. Então, o terceiro passo é começar a apagar os rastros. Então, quem iniciou e o grupo que trabalhou na supressão, eles começam a excluir os rastros dessa guerra de fake news e desaparecem. E depois eles só vão contabilizando o número. Para mim, o ápice do cancelamento foi o do Glenn Greenwald. Esse foi forte também, né? Eu não sei se o dele foi o mais forte, mas foi muito forte. Então, eu tenho um vídeo, ele tá no Instagram. E eu explico lá direitinho como que funciona esse processo. Se não tá no Instagram, tá no meu YouTube. Eu explico, acho que é de 2020, esse vídeo, é de 2020. Ou 2019, se bobear. Não sei. Cara, eu explico exatamente como funciona esse passo a passo e de como isso virou uma indústria. E é vendida como serviço. Isso é vendido como serviço. São escritórios. São dezenas de pessoas trabalhando juntas justamente para que essa disseminação de uma informação falsa tenha sucesso. É uma indústria. Isso é vendido. É um produto caro. É serviço, tá? Isso veio desde lá da época da Cambridge Analytica. Pasmem. Tá? Isso aí realmente existe um método por trás para fazer isso funcionar. E é um método documentado, isso que é muito louco. E as pessoas não entendem. Então, assim... E o Gabriel Monteiro, que prendeu um coronel corrupto do Rio e uma semana depois foi acusado de tudo, estupro, roubo, violência contra a mulher, pedofilia, puta máfia macabra do Rio de Janeiro. Cara, eu não vou entrar no mérito de falar se o Gabriel Monteiro tá certo ou tá errado, porque eu vi alguns vídeos deles que são de qualidade bastante questionável em relação a assédio e coisas assim, né? Vídeos dele executando algumas coisas. Mas... Eu concordo plenamente que é um, dois. Você pegar uma pessoa errada, os caras acabam com a sua vida, né? A gente tem um exemplo do Assange, a gente tem outros exemplos, né? Tem muito exemplo aí. Mas eu não duvido. Eu tenho questões contra o Gabriel Monteiro, pela forma como ele se coloca
Eu acho que tem muita hipocrisia, a forma como ele age e agia e o que ele fala para os outros fazerem. Eu acho que tem uma desconexão, tem uma distância muito grande entre o que é falado e o que é feito, porque eu considero fala ação. Eu acho que falar é ação. Eu acho que não é, ah, mas ele só falou. Não, cara. O ato de falar, na minha perspectiva, eu considero isso como ação. E a ação, ela precisa ter uma certa uniformidade, precisa ser condizente. E eu acho que tem alguns pontos ali que não são condizentes, né? Mas eu concordo contigo que você pegou uma pessoa errada, qualquer um. Ela falou, vou acabar com você, tirar do mercado. E tira. E te tira do mercado. É plantam. Informação falsa. Planta, cara. É um, dois, plantar informação falsa. Os caras têm o meio de fazer, né? Os caras têm o meio de fazer. E o Rio, é isso, o Renan falou. O Rio de Janeiro tem um nível de complexidade gigantesco. Não dá pra ter lado, não dá pra confiar em ninguém ali, né? Não dá pra confiar em ninguém ali. Daniel Fraga teve que dar sumiço, cara. Teve que cuidar da vida dele e virar um anão na vida de tanta pressão que o cara sofreu, né? Mas aí você pega Rio de Janeiro é uma coisa. Agora vai pro Centro-Oeste. Vai pro Norte. Porque ainda no Rio de Janeiro, ainda tem mídia. A mídia chega lá para falar as coisas. A mídia chega lá, né? Eu tenho caso na família. Eu tenho caso na família. Lá no norte do Brasil, de uma tia, avó minha, que é advogada. Cara, ela teve que deixar o estado porque ela descobriu, como advogada, chegaram até ela, um caso de mineração clandestina, com um caso de. É mineração clandestina, basicamente mineração clandestina, tal. E os caras começaram a pagar todo mundo. Todo mundo. E ela, como advogada, chegou o cliente e foi falar umas paradas pra ela e, mano, teve que apagar o cliente, ela teve que sair do estado. Porque sabia demais. E, cara, assim, ainda no Rio, vocês lá, mas puta, Rio de Janeiro. Meu amigo, Parazão, Rondônia, Roraima, Acre, Mato Grosso. Mato Grosso. Mano. VC tá banido, VC tem ideias e sabe Você tá demais. banido, tem ideia, sabe demais. Então, eu tô banido do Brasil, né? Eu já saí do Brasil, tive muita ideia, já fui banido do BR. Só pra continuar, né? Foi como os advogados falaram, cara. Pela sua vida e pela sua empresa, você vai ter que sair do país. E cá estamos na Estônia hoje, né? Infelizmente. Não, então. Eu não tô falando em dimensão assim. No Rio, algo ainda aparece. Algo ainda aparece. Nesses lugares, a galera se resolve na faca. A lei não chega. Não se discute lei nesses lugares. Não se discute. Cara, é absurdo. Então, mas tudo isso por quê? Porque, cara, a gente sofreu chantagem na Original My, cara. Entendeu? É tenso, cara. Daqui, estando aqui. É bizarro, mano. Né? Acho que o clima tá pesado demais. Vamos de sorteio? Beleza. Beleza, vamos de sorteio? Vamos mudar o assunto? Vamos deixar mais suave? Ah, eu não cheguei no final. Deixa eu terminar. Vou fazer o sorteio na sequência aqui. Então é MC21.000. Live polêmica. Então vamos lá. Cultivar comunidade de Maxis. Aprovado. Aprovado. Cultivar a sociedade de maximalistas. Aprovado. Tá? Eles são os principais evangelistas do Bitcoin, cara. Não tenho o que falar. Não tenho o que falar.
Esses caras têm razão de existir, mesmo os tóxicos. E a lição número 3 é construir uma rede de pessoas full stack. Aqui está diretamente relacionada a sua capacidade de se relacionar com pessoas. Cara, você tem que ter na sua rede de network, você precisa ter os builders, você precisa ter os caras que construíram Web 2, quero e-commerce. Ver todo mundo aqui virar maximalista tóxico. E tá banido também, Tuco. Olha o bot, cara. Olha o bot se rebelando. Tá saidinho demais, bot. Aqui a gente apara as asas do bot. Né? Então, olha só. Tem um exemplo maior do que é construir uma rede full stack? Eu não diria nem full stack, eu diria mais flex, né? Ó, aqui a gente aceita Shibento, a gente aceita Bot, a gente aceita, né, Pamonha, a gente aceita Pamonha também, né? Mas quando você vai montar a sua rede de network, tem que pensar... A galera que constrói as coisas no mundo cripto e no mundo tradicional, investidor, consumidor, aceita ex-Rinode, aceita ex-Rinode também. Alguma coisa aprendeu com Rinode na vida. Alguma coisa. A gente aceita baleia, aceita golfinho, aceita camarão, aceita sardinha. Cara, a sua rede... Vendedor de NFT, tem que ter vendedor de NFT. Pode ter Herbalife também, pode ter. Tem WB400. Aceita maximalista de BSC, mendigo, porra, trader? Mano. Aí não, velho, aí não. Porra, mano. Aí não. Porra, Fábio. Dá 600, dá 300 no Fábio. Cenzinho. Pegou pesado? Toma 100zinho, 100 segundos. Vai ficar quietinho no cantinho da... Porra, mano. Né, para pra pensar ali no cantinho. Fica, né, bonitinho ali. Dá aquela pensadinha, né? É, pois é. Oh, tá de brincadeira. Aí também não, né? Tem limite. Tem limite. DeFi DeGen pode... Pode, só não, piramideiro, aceita baleia jabuti, aceita, ex-jogador de NFT, aceita também, esse já tá, já pagou, né, já pagou. Mendigo trader, aceita, mendigo trader, só cara, piramideiro, maximalista de BSV, aí fica lá fora, né, aí melhor tá do lado de fora, né. Aceita galopira. Né? Ô, TBG, obrigado pelos 6 meses. Tamo junto. É, mano, BSV é forçar a barra demais, cara. É forçar a barra demais, assim. Aceita, pastor, aceita. Principalmente pastor alemão. Não tem problema, não. Né? Então... Uma coisa que você... por que você aceita todo mundo no seu grupo? Por que você se torna uma pessoa sociável? Justamente para que você possa estar exposto às opiniões contrárias. Não existe coisa pior do que você se fechar numa bolha de pensamento. Principalmente dentro das redes sociais. Que vão maximizar... Aquela linha de pensamento deles e deixar todo o resto de fora. Cara, o mundo tem muitos tons de cores. Muitos tons de cores para você ficar limitado a só uma linha de pensamento, tá? Porque existem coisas que a gente estuda e acaba deixando de lado, por exemplo, BSV e Shiba. A gente tem informação suficiente para saber o que é bom e o que é ruim. Nos extremos, né? Justamente porque a gente quer conhecer os extremos do que é ruim, para que a gente possa seguir o caminho do meio, né? Um caminho mais equilibrado, mais balanceado, né?
Então, aí na média ponderada, você exclui isso que é extremo, Iba, PSV, adeptos da ideologia do Craig Wright. Deixa isso aí tudo de fora. É, porque já foi já, né? Já foi já, né? Então é isso, basicamente. Para você, só recapitulando aqui, fazendo um wrap-up. Primeira lição, pense como um VC. O que, que é inovação? O que, que é trend? E quais são as pessoas que estão entregando valor? 2. Executa como community member. Seja o terapeuta dos seus clientes, né? Cultiva os maximalistas da sua comunidade. Eles precisam ser cultivados, eles têm o seu papel nessa comunidade, nessa sociedade. Mesmo que você não concorde, são os principais evangelistas, são os principais multiplicadores, né? E 3, construa uma rede de pessoas de todas as especialidades possíveis. Conheça pessoas de todas as áreas. Participe ativamente de tudo que é a área que você puder participar. Conheça as pessoas. Entenda. Aceite essas pessoas no seu grupo. Por quê? São perspectivas únicas, diferentes. E o produto é bom quando ele consegue assimilar todas as perspectivas dos mais diferentes tipos de pensamento, né? Por quê? Porque, cara, esteja aberto à opinião contrária. Quanto mais diverso o grupo onde você se envolve, mais diferenças de opiniões haverão. Muitas vezes opiniões contrárias, opostas à sua. E o nosso trabalho é argumentar. A opinião não é para ser destruída, como a gente vê a galera discutindo nas redes sociais. Eu já expliquei aqui algumas vezes por que eu não participo tanto de redes sociais. Mas opiniões contrárias ajudam a construir um ideal através da argumentação. Importantíssimo, saiba argumentar com fatos concretos. Então é isso, isso aqui, aí ela vem, né, olha, isso é o que você precisa para ser um crypto biz dev, e aí eu vou mais longe, isso é o que você precisa para ser um ótimo profissional na sua vida. André Julião mandou ali, parei de ler jornais, revistas, sites da UOL, Globo, hoje temos melhores opções de conteúdos educacionais free, minha vida melhorou infinito, fataço, André Julião. Mas eu ainda, sabe que eu leio? É fato, mas eu leio. Diversas mídias diferentes, de esquerda e de direita, faz parte da minha leitura diária. Por que isso? Porque eu quero ver qual a lente que estão colocando sobre um determinado assunto. Eu acho importante isso. Eu leio mesmo pra valer. Eu leio mídia de todos os tipos. E eu não falo mais, tipo, essa aqui só fala da direita, aí eu não vou ler. Essa aqui é mídia comprada da esquerda. Não, cara, é interessante porque a forma que eles abordam o mesmo tema, você consegue filtrar, depois de um tempo pegando, exercitando isso, você consegue saber o que é real, o que não é, o que cada um tá aumentando, até para você poder ter argumento e saber como que você vai construir a sua argumentação em cima, né? O Tuco mandou, é questão que às vezes o caminho do meio não existe, só os extremos diluídos. Por isso, uma hora as ações tendem a ir ao extremo. Ai, Tuco, eu acho que, cara, eu tendo a discordar do senhor. Eu acho que se a gente conhecer e se permitir conhecer ambos os extremos, ou todos os extremos do metaverso, que aí pode, não é só direita ou esquerda, você tem alto, baixo, você tem diversas vertentes, né? Desse multiverso, na verdade. Eu acho que você consegue encontrar uma linha mais equilibrada. Sei lá, é pura opinião. Eu acho que é possível, né?
O Slapeles mandou ali, Ed, você se tornou uma pessoa equilibrada quando colocou a misinha na sua vida. O bem extremo. E o Fabrício na sua vida, o mal extremo. Olha, Slapeles, tem sentido, viu? Eu só quero te lembrar que o Fabrício é moderador, tá? É, ele pode fazer com que você arque certas consequências, principalmente por causa, né, da caracterização que você acabou de fazer dele. Entenda com o Fábio. Mas tem muita besteira mesmo nas mídias em geral, né? Não para de ver, faço o caminho inverso. Leio o absurdo nesses sites veículos e depois tente desconstruir. É isso que eu faço, cara. Procurando outras notícias ou conflitando com o que você sabe. Isso. Você tem que se questionar e se permitir ser questionado o tempo todo. Você tem que se questionar. Os extremos são minorias. Pois é, concordo. Sempre verifico a fonte. Ótimo ponto, Elber. Encontrar a fonte, a moeda a tem origem. Três lados, cara, coroa são extremos e a borda que é a inteligência. O problema é que a borda, ela não fica girando por muito tempo, né, de pé. Uma hora ela tomba. Essa é a desgraça da moeda. É. O problema das redes sociais, igual filtramos o conteúdo que queremos acreditar, cria um viés ruim. O problema, André Julião, é que não é a gente que filtra. O problema é que a rede filtra. De repente você tá lá com um grupo de pessoas e aí passa uma coisa que seus amigos todos curtiram, ela vem e mostra pra você também como verdade, inclusive que seus amigos já curtiram, ou seja, eles chancelaram aquela informação, isso já cria um viés. Então o problema das redes sociais é que eles embolham a gente e aí elas maximalizam, amplificam determinados assuntos. A rede social, ela é preparada para isso, porque a rede social, ela faz dinheiro em cima do extremismo. Então, tudo que vem em redes sociais, em geral, não são confiáveis. Em geral, não são confiáveis. Então, aí que tá. A regra geral da rede social é que o que vem, já vem filtrado para amplificar os discursos extremados. Isso é horrível pra gente. É horrível. E aí, como você fica fora delas? Sabe qual a maneira? Por mais absurdo que pareça, você tem que ter todo tipo de gente nas suas redes. E aí o cara falou uma caca lá. Aí você vai e bloqueia. Meu amigo, cada vez que você foi e bloqueou um e tinha uma linha de pensamento X, o algoritmo já tá lá trabalhando pra te isolar do outro lado onde ele achou que você ia estar. Então é um grande problema a rede social. A partir do momento que se o cara discordou de você, você foi e bloqueou o cara, pronto. Você se lascou. Porque você vai ficar embolhado e ela é feita. Pô, o quanto de informação as redes sociais não têm para botar um machine learning para conseguir mensurar e te botar dentro da bolha que ele quiser. É incrível, cara. É tenso. Isso só é ferramenta de controle. É para rotular. Uma falha humana, informações confortáveis. E faz sentido as suas ideias certas ou erradas. É uma super falha humana. E aí é super difícil procurar a fonte real e tentar se manter neutro. Cara, é um exercício. Não existe ninguém que fala assim, esse cara consegue se tornar neutro na informação. Não, primeiro que não existe uma neutralidade absoluta. Você tem o seu viés pela sua experiência de vida. Então o viés você sempre vai ter, né? Andy Sato, obrigado pelo Prime. Tamo junto. Andy Sato, obrigado pelo Prime. Então, um viés você sempre vai ter. Aí você tem que fazer um exercício constante, que é um saco. Você perde muito tempo. E é justamente ficar filtrando, eliminando o ruído e procurando as fontes da origem daquela informação. Cara, quantas vezes aqui no próprio Morning Crypto, das informações que a gente viu o título, achou que era uma coisa, aí começa a fazer um exercício para procurar a fonte do conteúdo, você vai ver a fonte do conteúdo era totalmente diferente. Marco Bruno, bom dia, meu caro. Ou boa tarde, né? Você tá na Europa, boa tarde. De boas. Tamo junto, obrigado. Obrigado pela presença. Ken Sato, obrigado por aparecer aí também.
Ah, não dá, é difícil, André Julião. É difícil. Eu vou te falar que eu faço um esforço muito grande, mas eu tenho meus vieses todos, né? Tenho meus vieses todos. Mas é um exercício. E isso é um exercício. Você tem que praticar, praticar esse trabalho de tentar filtrar a informação para extrair só semente, o básico da informação, porque, cara, é tenso. É tenso, é um saco. É um saco. Eu, particularmente, estou bem de saco cheio. Eu sou velho, né? Sou um ser idoso. O joguinho tá evoluindo? Legal, legal, boa. Bom saber, bom saber. Qualquer hora eu quero ver como que ele tá, porque já tava bacaninha já daquela vez lá, né? Qualquer hora eu vou dar uma passada lá. Dá uma passada lá. Beleza, pessoal? Oi. Ah, o sorteio, sorteio. Olha só, a produção me cobrando aqui. Fui trocar o tópico. Fui trocar o tópico. Olha lá. MC 21 mil. MC 21 mil. Mandou MC 21 mil. Vai participar do sorteio. Ah, cara, eu que agradeço o bate-papo. Que é isso? Que é isso, Marco Bruno? Que é isso, cara? Que Criptomoeda. isso? Tamo junto. Ó, Marco Bruno, aproveita e Bitcoin. dropa aí Que MC isso? 21 mil aí. Criptomoeda. Dropa MC 21 mil aí que eu vou sortear agora mais 2.210 satoshis neste exato momento. Aí pra quem tá no chat, cara. Ô, MC é Morning Crypto. Tá banido, Douglas. Que palhaçada é essa? Que mané McDonald's, mano? Morning Crypto. Eu vou trocar a palavra-chave do terceiro sorteio só por causa disso também. Aí veio azaralhar o meu MC. MC é Morning Crypto, pô. Que MC dia feliz. Ah, boa, o Tuco mandou ali, ó, ainda no papo anterior, uma distinção que eu faço entre ouvir e escutar. Uma requer interpretação, o outro não. Às vezes você escuta muito, mas não ouve nada. Pataço, Tuco Albuquerque, o nosso bote filósofo. Vamos lá pro sorteio? Vamos lá pro sorteio? É sorteio, SEC, é sorteio de Bitcoin, cara, vai acontecer agora. Vai acontecer agora. MC é Dios. Ô, Temil, dá ideia não, que eu vou mandar uns funk aí, uns rap aí qualquer hora. Vai ver só. Fazer o funk do MC, o funk do Morning Crypto. Então, que rufem os tambores, quem será o feliz ganhador? Quem será o feliz ganhador do segundo sorteio de hoje? E é o. Mas é o Joseira de novo, mano! Aê! Joseira, tá online, Joseira! Tem que tá online, meu caro! Se não tiver. Joseira foi o ganhador esses dias, não foi? Foi esses dias, cara! Olha lá! Ixi, ó! Mano, ó! Acabou Ayrton Senna, entrou relógio! Acabou Ayrton Senna, entrou relógio! Joseira, se você tá me escutando, Joseira, eu espero que você esteja escutando a live. Não Joseira, não tá roda a vacila, roleta. Joseira. Aparece, Joseira, vou ter que sortear outro, cara. Mano, olha lá. É três, é dois, é um. Derrupa os tambores. Joseira, rodoque, Joseira, rodoque, rodoque. Ai, não acredito, mano! Vai, pavilhão, dropa aí, mano. Dropa aí. Sorteia de novo? Olha lá, o Fábio mandou sortear de novo. Não vale Suspeito. Vou sortear moderador, de novo. Vou sortear de novo. Olha lá, já falou. Terceira? Vai ser sempre na terceira? Derruba os tambores. Quem será o feliz ganhador definitivo agora, né? TBG Trade dessa vez. Boa.
CBG tá online, PDG. Olha lá, Joseira já vacilou hoje também, mano. Ó, TBG tá aí, cara. TBG tá aí. Manda gamer tag, TBG. Manda gamer tag, cara. Já me manda a gamer tag que eu já vou mandar os Satoshi. Vai ser agora, meu cara. Não, God! Não, God, please! Aí só falta não, o Joseira aparecer agora, né? Não! Não! Ah, Slapeles, ah. Manda aí no chat mesmo. Manda aí no chat mesmo que eu já tá aqui, ó. Entrou mais um. Criptomoeda. Bitcoin. Entrou mais um pro fundo do Zoeira. Criptomoeda. Akaz, Joseira. Quem mais? Quem que foi o outro? Foi. O Junis TV, Rakaz, Joseira, tudo pode dar a mão. Dá de mão dada aí. Pois é. Aí, tome. E se você não tem a wallet ainda, vai ter mais sorteio ainda hoje. Baixa a Zibd Wallet. A Mizinha acabou de botar lá no chat, é zbd.gg. Baixa no seu celular, cria sua gamer tag, que assim que eu fizer o sorteio, Já vem colocar a gamer tag. Cadê tem gamer tag, TBG? Um tatu. Chegou agora pra me mandando aqui, ó. Ó, eis que surge. Olha quem chega. Olha que acabou de chegar. Ah, beleza. Beleza, TBG. Joseira chegou agora. Agora já era. F de Joseira. Ah, mano. Aqui é sorteio relâmpago, cara. Aqui é sorteio relâmpago. 21 mil sats. Nossa, mano. Hoje não dá. Pô, Joseira. Ó, TBG, então me manda. Ó, a hora que você pegar, manda aí. Que aí eu vou deixar a tela meio no esquema aqui, que daqui a pouquinho eu olho. E aí eu já pego a gamer tag e te mando o Satoshi. Tá aqui na tela já, só esperando pra pegar a gamer tag aí com a Zibiri, tá? Aí eu mando pra ti. Ah, então, beleza. Então, vamos lá continuar. Agora a gente vai vacilar que é coisa rápida. Agora é sossegado. Eita, cadê? Aí que eu perdi. Achei. Notícias generics não são relacionadas ao mundo cripto, mas são, né? É o patrono. O patrono avisou aí que não vai participar do board do Twitter. Ele declinou o convite. Até o CEO do Twitter mandou uma mensagem dizendo, cara, o Elon Musk decidiu não participar do board. Ele mandou uma nota para a empresa e falou assim, bom, ele é o maior shareholder, sempre vai estar aberto a... SEC, manda aqui, não sou o SEC. Tá aí, só que safado. Né? Eu acho que ele tem mais coisa para fazer do que ficar... É melhor ele ficar abrindo pool no Twitter, né? E aí fica de graça. Fazendo pool no Twitter. Eu aceito não sou sec, arroba tornado cash. Olha essa SICBRL que safadona, né? Olha só a SC mudando de lado aí. Tava taxando todo mundo até ontem. Até sexta-feira agora já tá querendo Satoshi. Já tá querendo que mande Ether pro tornado cash. Olha essa SC aí. Já chega só no alastro, né, SC? Tá saidinha essa SEC, cara. Tá saidinha. A gente não consegue saber que é a bipolaridade dessa SEC BRL, não, cara. Olha só. SEC tá de sacanagem aí. Né? Pois é.
E aí, eu queria falar com vocês, era isso aqui, ó. Eu perdi a mensagem. Olha que interessante. Tem um texto na Decrypt falando sobre o David Shaw e sobre a XX Network. A gente já olhou a XX Network. O David Shaw, a gente sabe que ele é o criador do eCash. É um cara que vem trabalhando aí constantemente para tentar trazer mais privacidade para os serviços. Mas... é XX, não... X não é triple X. Não é triple X. É só double X, tá? Ele vem trabalhando aí, desenvolvendo blockchains, sistemas de mensageria, né? O pessoal do Tor, inclusive, agradeceu ele por terem aplicado diversos conceitos dele no próprio Tor, pro Tor funcionar. O cara, mano, se liga, de 1981... Paper de fevereiro de 1981. O cara trazendo aí uma forma de você ter e-mail não rastreável, né? E pseudônimos digitais. Estamos falando de 1981. O cara já estava escrevendo papers. Tá aí o paper dele na tela. Tá, paper do David Shaw. É, correio eletrônico já. Já tinha correio eletrônico. Utilizando criptografia, ó. Técnica baseada em criptografia de chave pública. Era, não era o e-mail como a gente conhece. Não era o e-mail SMTP propriamente dito. Não, era assim. Era assim do Unix. Era assim. Era assim. É. Então esse cara... Ele realmente é um precursor aí e um incentivador, um evangelista do uso da criptografia para que você possa proteger a sua privacidade. E aí eu voltei no site da XX Network para compartilhar com vocês. Olha só que interessante o que eu encontrei, que eu não tinha encontrado da última vez. Eu não tinha encontrado da última vez. Mas encontrei hoje. O GitHub? Não, não é GitHub, porque entendendo a cabeça do David Shaw, o GitHub, ele... Olha o Elber, eu vi comentar já. Eu encontrei os Gits, não o GitHub. Eles mantêm uma plataforma própria para o código-fonte dos seus sistemas. Não estava disponível da última vez que a gente passou pelo site dos caras. Vocês devem se lembrar. Não estava disponível. Eu até fiquei meio assim. Eu falei, pô, meu, o cara tem o Messenger. E a parada do Messenger lá não tem código-fonte, cara. Ele fala que usa criptografia quântica, criptografia de ponta a ponta e tudo. Cadê o código-fonte do sistema do cara? E aí eu encontrei aqui, ó. xx.network/developers. Olha que interessante. Ó, por exemplo, o código-fonte da Elixir. O SDK da Elixir. Dos caras aqui. Inteirinho. O cliente das redes. Tem outros, ó. O nó. Ó, do Mixer. O cliente do Mixer. O código da XX Network. Opa. Eu abri errado, né? Cadê? Open... Pô, não é Open Nimo. Eu queria abrir numa outra link, pô. Ah, vai assim. Ó. É que mais tem aqui? Clube Groups, Comunicações, Cripto. Tem um monte de coisa dos caras aqui, ó. Mnemônicos, geração de seed, entropia... Tá tudo lá. É um GitLab. É que tá lá em git.xxnetwork. Git.xx.network. Me parece que é GitLab. Tá escrito aqui, ó. Não é GitHub, mas é GitLab. Tá aqui, ó. Tá entregue. GitLab aqui, ó.
É verdade, Tuco. Matou a charada aí. Então eles provavelmente colocaram ficaram um papo que a Microsoft comprou o GitHub, será? Né? E aí, sei lá, muitos projetos migraram pro GitLab, né? Dizem, inclusive, que o GitLab é mais aberto do que o GitHub para inúmeros projetos. É muito mais aberto. E, aparentemente, tem alguma coisa para você colocar um domínio. Aí eles devem ter colocado aqui, né, ó, git.xx.network. É, vamos fazer um outro pro bloco? Se der pra fazer na GitLab, a gente faz, em vez de GitHub, faz GitLab. Ah, lá pode deixar, né? Do bloco pode deixar, lá não tem problema. Então tá aí, galera, ó. Achamos os códigos fontes. Pode subir instância própria. Porque é open source, né? Ele deixa subir um nó do GitLab. Eu achei que ele tivesse o código fonte, mas não, se não subisse um nó do GitLab, assim, um server. Ó, você pode criar quantos repositórios privados quiser sem restrições. O Paiva mandou no chat. Boa. É muito projeto. Muito projeto depois que depois que o GitHub foi adquirido pela Microsoft, migrou pro GitLab. Né? Eu mesmo não migrei. Continuo lá, todas as minhas coisas continuam no GitHub ainda. Empresa marreca contrata uma empresa de InfoSec Security, senhor WB400. Ah, é que o Elber mandou pra SEC e falou: ah, tá desativado o WB400. Tá inoperante. É inoperante. Né? Tamo de olho. A SEC também tá de olho. Mas tá aí, então, tá no GitLab. Então, olha só, XX Network está no GitLab, não está no GitHub. Talvez por isso que a gente não encontrou da outra vez, eu fui procurar no GitHub e não no GitLab. Beleza, qualquer dia tem que testar. Vou testar, qualquer hora dessas, né? Tô vendo aqui, ó, aceita a configuração de CI e CD também. Interessante isso, eu gostei da ideia. Vamos falar de Bitcoin? Pode, Bitcoin? Ó, 7 projetinhos que os mineradores de Bitcoin fizeram o mundo um lugar melhor. Eu achei legal isso aqui, ó. A educação gratuita sobre mineração de Bitcoin em Washington. Em Newport High School. Interessante isso aqui, né? E eles ainda fizeram um donate de 10k para educação em Bitcoin. Bacana. Bitcoiner Business Cat, né, que quer continuar anônimo aí, criou uma mineradora de Bitcoin e a utilizou para secar carne, para fazer carne seca. Então os caras... Essa aqui eu sei que vocês vão gostar, hein? Usando aí mineradora de Bitcoin para fazer carne seca. Pois é. Mais um uso interessante aí. Gênio, né? Eu achei... Mano, o cara mandou muito bem. Podia secar, fazer chá também, sei lá, né? Secar qualquer coisa. Aquecer a piscina. Vimos esses dias aí. Ah, os caras fizeram lá, ó. O aquecedor do trailer quebrou. Usa a mineradora. A gente viu aqui. Aquecedor quebrou, usa a mineradora. Essa aqui eu achei muito boa também. Usando mineração, o aquecimento da mineração para secar madeira. Fazer checagem de lenha. Essa é interessante. Fazer secagem de lenha. Ó, promovendo autonomia financeira e energética na Guatemala. Ó, um time de Bitcoin de mineradores doaram uma porrada de S9 para a prefeitura. E aí, ela tá sendo usada aí no tratamento de água. De alguma maneira que eu não entendi direito como. Mas tá, na Guatemala. Ó, as meninas aqui... utilizando aqui com painel solar. Ah, essa aqui a gente viu.
pro aquecimento das estufas. E aí, quando os caras vendem, a flor, olha como que ela vem. Vem aí, ó. A mineradora de Bitcoin sendo utilizada nas estufas. Legal, né? Bacana. Vê lá que o Douglas mandou uma mensagem. Topei com uma notícia sobre o assunto hoje de manhã, olha só. Amostras de sangue, de saliva, ossadas, arcadas dentárias, fios de cabelo e outros exemplares biológicos formam um acervo de 26 mil restos mortais não identificados nos IMLs. Caramba! 26 mil restos mortais. Ó, o Fábio manda, olha, quem tiver com poucos bloquitos, manda um bloquito sem aspas no canal que tá rolando drops. Aí vocês podem trocar por tickets para o sorteio da Ledger. Outra dica, né, que o Fabilians deu aí. Ao se inscrever no canal, você ganha bloquito pra caramba, mano. Né? Aí se inscreve no canal e tem mais um, ganha uma porrada de ticket pra Ledger aí. Vamos trocar banco de resistência por uma mineradora. Né? Os caras estão, né, tão modernizando a parada aí. Bom, no final de semana, Luna comprou mais bitcoins. Os caras gastaram mais 133 milhões de dólares. Estão com quase 40k. Ou mais de 40k. É isso? Não, eles estão com quase 40k de Bitcoin e o Bitcoin caiu. Mas tudo bem, né? Não tem problema ter caído também. Faz parte do jogo do Bitcoin, né? E aí eu achei um site interessante, que são os Bitcoin Treasuries. Olha só que legal esse site. Ele mostra quais empresas têm seu treasury em Bitcoin. E quanto. Tá aí o link na tela. Então você tem, ó, ETFs por países, empresas públicas, por empresas privadas. Quanto de Bitcoin e qual seria a porcentagem de Bitcoin que está alocado aí nas tesourarias das empresas. MicroStrategy, Tesla, Galaxy Digital Holdings, Bitfarms, Argo, Hive e muitas outras. Aqui tá ganhando aqui, ó. MicroStrategy e Tesla em primeiro lugar. Ah, eu não sei dizer não, André Julião, se foi porque não teve movimentação no saldo de BTC, por isso a queda. Não sei dizer não. É, então a gente não sabe, né, Tuco, se quem veio a público falar que tem. Sabe por que eu acho que o que acontece? Essas empresas de capital aberto, elas têm que declarar umas paradas nos relatórios lá pra SEC real. Não pra SEC moral, mas pra SEC real. E tem os formulários lá, eles têm que listar tudo que é patrimônio da empresa. Então se ela entrou na tesouraria da empresa, ela virou patrimônio da empresa. E aí, ela, como é uma empresa pública, listada publicamente, eles precisam declarar exatamente o que eles têm e quanto que eles gastaram, porque eles têm que gastar dinheiro do caixa da empresa para comprar o Bitcoin. Então, ele tem que justificar 100% das operações. Então, eu não sei se é... Sim, eu não sei, cara. Eu acho que tem. Eles falaram que tem, eu acho que tem. Eu não sei se tem mais. Porque eles teriam que. Esse dinheiro para comprar o Bitcoin teria que vir de algum lugar. E aí eles precisam declarar. Aí, F, né? Não sei, cara. Mas tem aí, ó. Empresas públicas, países. Oh, o país que mais tem Bitcoin é a Bulgária. Agora a Ucrânia. Bulgária e Ucrânia. Eu consigo imaginar. Muitas pequenas empresas de capital fechado com Bitcoin no bolso. Ah, sim. Essas eu consigo. Essas, ó. Private companies que têm Bitcoin.
a Luna, Block One, Fundação Tezos. Sabia que a Fundação Tezos tem Bitcoin? Eu não. Acabei de descobrir. A Lisk, a KPMG, ETF. Bom, aí tá uma porrada, né? Começando pela Grayscale, que, mano, a Grayscale é cavala, né? Quase 650k bitcoins. Relatórios para os acionistas indicam também, né? É porque eles precisam declarar tudo, né, Welber? Tudo, né? Ah, os CEOs podem ter mais, mas aí não entra na conta da empresa. Correto, Paiva. O patrimônio do CEO, ele só declara para o governo, ele não precisa declarar para a empresa. Separados aí. Aí eu pesquisei e falei, mas será que tem do Ether? Aí eu achei do Ether também. Olha só. Nesse site aqui, esse site lista, né? 29 empresas públicas, 4 companhias privadas. Um total de 399.146 bitcoins. Com a Block One na frente e MicroStrategy em segundo. E do Ethereum, ele encontrou um total de 12 empresas. Sendo a Coinbase, das mais conhecidas, a Coinbase. A Galaxy Digital Holdings é grande, Coinbase em terceiro. E tem uma Ether Capital Corporation. Eu não sabia da existência dessa empresa, pra ser bem sincero. Tem uma BTCs. Cyberpunk Holdings. É interessante, eu não sabia. Eu achei interessante ver que essas empresas todas têm cripto no capital. E é legal, aí tem o QR Code, né, pra vocês. Pra se ficar interessado, falar, tem empresa pública? Tem aí, dá um pulo nesses sites aqui. Esse site aqui, esse primeiro site, só tem Bitcoin, não tem Ether. É uma pena. Queria que tivesse. E indo para os finalmente aqui, ó, NFTs e metaversos. Ó, um CryptoPunk foi colocado como garantia e o dono levantou apenas 8,3 milhões de dólares em empréstimo a ser pago em 90 dias, com uma taxa de 10%. Foi feito através da Netify. Então, olha só. Olha só o que esse cara fez. Ele depositou o CryptoPunk. Tirou 8,32 milhões de dólares em empréstimo. Sabe o que ele faz com isso? Olha lá, é 10% ao ano. Ah, é, olha só. Repagamento em 90 dias. Nossa, é 10% ao ano. Baixíssima. Baixíssimo juros. É 10% ao ano. É muito baixa a taxa de juros. O cara pegou em DAI. E aí, o que isso significa na prática? Este cara, este cidadão, não precisou vender e se desfazer do seu CryptoPunk para ter acesso a uma linha de crédito. Ele simplesmente empenhou, aí, locou num smart contract, recebeu 8,32 milhões de dólares. Ele vai poder investir, aplicar, com uma taxa, com uma janela para repagamento de 90 dias, a taxa de 10% ao ano. É jogo ou não é? Qual a garantia que vai receber de volta o NFT? Ah, é smart contract, né, André Julião? Ele fica alocado no smart contract. Aí se você pagar com a taxa de juros, o smart contract te devolve. Imagina a quantidade de dinheiro que não dá pra fazer com esses 8 milhões. Pois é, Joseira. E não perdeu o CryptoPunk.
né? Então ele tem lá, tá lá preso os 8.30, ele só tem que pagar de volta. Se o NFT perder valor, ele pega o dinheiro, deixa o NFT pagar a dívida, ele tem que pagar esse valor. Pode ser também, não sei, né? É, porque se ele não pagar, o NFT fica pra plataforma e a plataforma pode vender. Então tem um monte de risco aqui, né? Tem um monte de risco. A plataforma pode ser hackeada? Pode. O cara pode não pagar de volta? Pode. O NFT pode perder valor? Pode. Se o NFT perder o valor e o cara quiser deixar lá o NFT, olha lá, tem risco nas duas pontas, né? Se o cara não pagar de volta com os juros, ele perde o asset. Pra quem tá, deu dinheiro, se o NFT, que é muito volátil, perder valor, pode ser azar. Qual a liquidez desse NFT para venda? Então, André Julião, ele só trabalha lá com alguns NFTs. Eu não lembro quantos NFTs na plataforma, mas eu li, eu acho que era 15. Em algum lugar desse texto aqui tem a quantidade de NFTs que a plataforma trabalha. Eu não lembro. Mas aqui tem, em algum lugar, a quantidade de NFTs que essa plataforma trabalha, tá? Mas ela trabalha com alguns NFTs em específico. Bored Apes, CryptoPunks, alguns exaltos. E esses NFTs, por incrível que pareça, têm um mercado monstruoso. Pai, eu vejo o maior risco do lado da plataforma. O mercado de NFTs ainda não tem tanta liquidez que garanta a plataforma não acabe com prejuízo. Concordo. Salvo engano, a plataforma paga 80% do valor do NFT. Olha lá. É que nem na DAI, né? Os ativos lá são super... Você deixa como collateral. Eu acho que você só tira 2/3, né? Do que você colocou como collateral. Acho que na DAI são 2/3, isso. Você deixa um valor maior lá. Se aqui eles pagam 80% do valor do NFT, então o cara tirou 8.32. É que, sei lá, era um NFT de 10 milhões, talvez. As imagens dos Bored Apes estão armazenadas na Arweave. André Julião, a gente viu aqui na live, a gente examinou e elas estão registradas na Arweave. Então é um bloco, as imagens estão registradas em blockchain. E o NFT vai puxar elas pelo IPFS diretamente do blockchain. Mas se eu pouco me engano, eu acho que a gente viu do Bored Apes. Eu acho que é isso. Mas do Bored Apes está criado direitinho. Isso é igual os loans de DeFi nos tokens. A liquidez é maior que permite que o risco empréstimo seja pequeno. Isso, pessoal, super... Como que eles falam? É over-collateralize. Super-colateraliza. Não sei se tem esse termo em português. Existe. O pessoal põe uma garantia muito acima do que é o valor que ele consegue retirar. Mas, cara, vamos assim... Se o NFT valia 10, aí o cara tinha 10 milhões empenhados num NFT. Lá, era um NFT do cara. O cara tirou 8.32 pra trabalhar, parece muito jogo na mão do dono do NFT. A plataforma arca com o restante do risco, né? Eu acho interessante, assim como os mercados que estão começando a fracionar NFTs também, né? Os mercados estão começando a fracionar NFTs. Será que o JP Morgan aceita um quadro do Picasso como collateral? Boa pergunta. Colocar o NFT do bloco para pegar o empréstimo. Pois é, Tuco. É que é pena que o NFT do bloco, né? F. Esse não vale nada, né? Nem vai valer. Olha lá, e essa aqui? Essa é a última, para encerrar. Essa é a última. O primeiro Fashion Week
do metaverso. O primeiro Fashion Week do metaverso. Creiam vocês ou não, isto existe. Valeu pelos beats, M. Gouveia. Obrigado pelos beats. Por mil vezes o NFT do bloco do que um Picasso queimado. Pô, Balotinha, aí valeu. Aí deu moral. aí deu moral. Olha só, de 23 a 27 de março, aconteceu o Metaverse... Shibashion Week. Eu tenho até medo dos caras fazerem a Shibashion Week. Eu não duvido que surja Shibashion Week. Então, olha só. Houve. É real. De 23 a 27 de março, a primeira Metaverse Fashion Week, promovida aí pela essa UNXD, que eu não tenho ideia do que seja, e a Vogue, que essa aí é a mais conhecida, né? Então, começando lá na Fashion Week, teve um desfile dentro do Second Life. Diversos estilistas, não é desfile moral não, cara. Estilistas de marcas famosíssimas fizeram aí roupas e estilos rolando o desfile dentro do Second Life. Creiam, marcas famosas. Vibe Fest 2, cara, estamos falando de Second Life. Parece jogos anos 80. Estamos falando de jogo anos 90, 2000 aí, meu amigo. Né? Pois é. Tem mais? Teve. Teve também desfile no Decentraland. Tá? Segundo dia com modas. Ó, Dolce e Gabbana. Estava lá. Dolce e Gabbana. Estava no Metaverse Fashion Week. Tinham mais? Tinha mais. Mais Dolce e Gabbana. Olha só que moda maravilhosa para você vestir, para você equipar o seu avatar dentro da Decentraland. Veja só você. Tem mais. Philip Plain. Mais moda para o seu avatar. Isso aqui, galera. Isso aqui é a última moda. Também designers de relógios. Jacob e companhia. Designing de relógios para o metaverso. Isso tudo só no dia 2. Desfile. Olha só. Terceiro dia. Moda praia e verão do metaverso. Moda verão no metaverso. No metaverso Fashion Week. MVFW. O esportes no metaverso, pois é. E no quinto dia? No quinto dia teve apresentação aí, teve balada, teve lançamentos super especiais de glitters. E qual que é essa aqui, ó? Estelo... Como que lê isso em francês? Eu não sei como lê isso em francês, não. Né? Não vou nem chutar. Delauder, não sei lá como que vai ler isso aqui direito, né? Mas tá aí, ó. Mas, cara, desfile de uma... Pode ver que a galera aqui tá super bem produzida. Aí tem eu aqui, né? Esse aqui seria eu. Estelauder. Ed. Estelauder. E vai ficar assim. Falou certo? Estelauder.
Então é isso. É, então, eu fico com medo de chutar, cara. De repente eu ofendo alguém que manja, falo errado o nome aí e de repente sou processado. Pelo amor de medo. Tá? É pra você ver que a moda no metaverso, ela aceita tudo, né? Na época do Second Life, pelo menos ainda não aconteceu no Decentraland. No Second Life, houve uma época em que você... Mano, Second Life não... Era uma... Vamos falar, anos 90. Anos 90 valia tudo, né? Valia tudo. Houve uma época que você tava andando dentro do Second Life e, mano, os caras fizeram um script de piroca. E aí os caras iam lá e vestiam a piroca. E ficava dando rolê no Second Life de piroca. E, mano, era bizarro, cara. Houve uma época no Second Life que era bizarro. Aí o pessoal começou a se juntar, tinha uns bairros assim, onde, mano, a galera ficava tudo cheia das pirocas lá, dando rolê no... Mano, o bagulho era muito bizarro, não era pra criança. Era nos 90, bizarro, bizarro. Isso ainda não acontece na Decentraland. A gente tá vendo aqui, no máximo, um maluco aqui de faixa na cabeça, uma bolsa e uma bermuda sem camisa. Não tem ninguém desfilando de piroca dentro do Decentraland ainda. Cadurim, bom dia, meu caro. Bom dia. A Dani Morales estava aqui agora há pouco. A Danizinha. Estava aqui agora há pouquinho. Falou que ia no cartório e ia voltar. Eu acho que é paia dela que ia voltar. Mas tava aí até agora. Pois é, meus amigos. QR Code? QR Code na tela, Manuel Belém. Teve mais. Dundas. Nossa, a guria tá dançando. Sei lá, tem um pessoal assistindo aqui, ó. Ela vai voltar, mas é amanhã, né? Se foi no cartório, F Dani, né? Vai voltar só amanhã. E aí, ó, a galera assistindo aqui o desfile. Cara, é serião, Fashion Week do Metaverso, tem mais aqui, ó, Ouroboros, e aí, que mais, o que tá acontecendo aí? Ela tá mostrando a roupa do Avatar lá no desfile de moda. É, né? Pessoas comuns. Mano, o cara tá modelando, cara. Que metaverso que é esse? Metaverso que é esse, cara? Mano. É a galera com o microfone aberto, cara. É o metaverso. É porque é assim, quando você abre o microfone na Decentraland, quando você abre o fone e fica todo mundo falando, é isso que você escuta. Qual que é essa aqui? Após 5 dias assistindo Metaverse Fashion Week, 5 dias, mano. Eu queria ver como que saiu a pessoa, depois de cobrir o evento, o Fashion Week, dentro do metaverso, por 5 dias. Duro, né? Dureza. Ele falou que os shows... Não apareceram como foram idealizados pelas marcas. Com as publicações nas redes sociais deixaram claro, mano. Descobrindo o metaverso. Como as pessoas se frustram, né? Bota a expectativa lá em cima. Aí vem, né? Então, cara, ó, Balenciaga. É um metaverso. Balenciaga é um metaverso.
Metaverso de itens de luxo. Balenciaga. Ó, Gucci, Balenciaga. O que é isso? É marca? Não. É marca. Ó, os caras fizeram bagulho lá no Fortnite, cara. Um monte de marca já fez festa lá no Fortnite. Galera, é assim, na boa, é tendência. Pode xingar, pode reclamar, pode falar, mano, puta bagulho de mau gosto, o que for. As marcas estão todas entrando. Balenciaga é a marca que vende roupa suja por milhares de dólares, ó lá. Mano, é tendência. A galera vai lançar, vocês acham? Olha só pra onde a gente tá indo. O pessoal não tá falando muito sobre isso, mas é um fataço. É um fataço. A gente olha pra metaverso, a gente fica brincando, pensando e tirando onda e falando, ah, é só um joguinho. É só, ah, Avatar, eu tenho, comprei a skin X, comprei a skin Y, comprei aqui a arma tal. Galera, as marcas, as grandes marcas fashion estão produzindo itens para o metaverso. A historinha do metaverso, ela vai ser tão comum dentro do nosso dia a dia, num futuro muito próximo. Trabalho, reuniões, encontros, eventos. Vai ser tão normal dentro do metaverso que as pessoas, as grandes marcas, já estão começando a produzir itens de luxo para dentro do metaverso. A pessoa vai fazer uma reunião de trabalho vestindo um Armani no metaverso. Se essa Balenciaga, que eu não conhecia, desculpa a minha ignorância, eu não sou desse mundo. Eu não conheço. Eu achei que fosse um metaverso, é uma marca. Foi mal aí, foi mal Balenciaga, não me processa. Não sei quem, não sabia. Agora eu sei. Manuel Belém acaba de postar ali no chat que um tênis da Balenciaga pode custar R$11.500. O maluquinho vai pro show, que nem Fortnite, cara. Quantos shows gigantescos não aconteceram dentro do Fortnite? A diferença é que agora você vai poder ir pro show da sua banda preferida, você vai poder assistir lá o Justin Bieber, que você gosta tanto, vestindo seu tênis Balenciaga de R$11.500 no metaverso. Ó, faz tudo no Roblox com os amigos. Pois é, o TBG. Pois é, a molecada tá dentro do Roblox fazendo encontro da molecada. E tá lá, cara. Então, aguardem. Aguardem. Enquanto o pessoal tá achando que não vai ser nada demais, esses caras dessas marcas já sacaram que a nossa vida num futuro próximo, a nossa socialização num futuro próximo vai ser muito mais comum dentro desses metaversos do que o pessoal tá esperando. A gente que é cringe, de repente, tem mais bloqueio, né? Vê como um obstáculo. A molecada não vê como obstáculo, não. E aí, cara, você vai ver... Ah, vai comprar o tênis da... Sei lá, do jogador de basquete X, porque que ele curte, que ele é fã, dentro do metaverso para equipar o seu avatar. Você vai trampar com o seu Armani. Você vai chegar no seu Porsche. Porque aí você tem o Porsche moral e você vai ter o Porsche da Porsche dentro do metaverso para você comprar. E aí o cara vai chegar... Aí o cara vai chegar de Bored Ape, não de Mutant Ape. Né? Vocês vão ver só. As grandes marcas já entenderam isso. E podem ter certeza... Se elas já entenderam isso, elas estão se posicionando. E aí, questão de posicionamento de mercado é quem vem primeiro. Tá? Pode ser que quando as grandes marcas começam a descobrir esse novo universo,
Isso abra inúmeras oportunidades para aqueles que não entraram ainda. Existe. A maioria das coisas de mercado não depende de um VR, não depende, Tuco, e a maioria não vai depender. A gente teve essa discussão durante o evento no NFT Tallinn, principalmente no meu painel, que era sobre metaversos e gaming, né, e versus games tradicionais. A gente levantou. Cara, óculos de VR não é a realidade do metaverso. Não é. Definitivamente. É intrusivo. As pessoas não conseguem passar muito tempo com aquele óculos porque dá dor de cabeça, cansa a vista, dá tontura, um monte de coisa. Né? Uns caras que eu conheci, eles estão criando escritórios no metaverso para levar qualquer negócio para dentro do metaverso. De uma maneira bacana. Tá? Elas estão se especializando nisso. Por quê? Porque eles acreditam que o futuro não é um escritório virtual como é o da... que o Facebook está tentando promover. É outra realidade. E os caras estão trazendo... empresas e colocando empresas no metaverso para as pessoas, criando coworkings dentro do metaverso, de maneira que as pessoas consigam se relacionar dentro do metaverso. A meta dessa empresa é conseguir criar ambientes de trabalho em que as pessoas se sintam confortáveis em se relacionar dentro do metaverso, para que ela não se sinta isolada. Não, os projetos que a gente viu aqui não dependem de VR. Os principais metaversos, que são os dois maiores aí, vai. Sandbox e Decentraland, tem VR. O único que tá empurrando VR é o do Meta. O único. Que é a exceção. O próprio presidente, ex-CEO do PlayStation, diz que eles... que o maior erro deles foi produzir 10 milhões de óculos de VR que ficaram encalhados, porque não é o que o público quer. E não é a realidade do metaverso. A realidade do metaverso não é dentro de um VR. Pelo menos agora. Não tá nem próximo de ser. E aí? Cara, vai mudar muita coisa. Ed, então no futuro o BBB vai ser no metaverso? M. Gouveia, eu vou te dizer que eu não duvido. Sério. Eu vou te falar que eu não duvido. Sério. A Meta comprou uma fábrica de VR. E também comprou uma fábrica de componentes eletrônicos, porque eles estão desenvolvendo o próprio supercomputador para renderizar as imagens 3D do metaverso deles. Eles estão produzindo, eles estão fabricando esse computador que não existe. Eles falam assim, como não existe um computador com a tecnologia para poder fazer a renderização do jeito que a gente quer... Eles estão criando. Então eles compraram a Oculus, né, que o Cadorin mandou aí. Compraram a Oculus. Aliás, o nosso VR é Oculus, né? É Oculus, mas é aquele Oculus do Android. Não é o Oculus que liga no PC. É o do Android. A gente tem dois óculos da Oculus, né, que a gente usava. Eu e a Miriam, quando a gente estava separado, né? Foram 2 anos. Dois anos morando sozinho, né, separado. Então, já contei aqui a história. A gente usava VR pra assistir filme junto, no cinema. Aí sentava um do lado do outro no cinema virtual e assistia filme junto. Fizemos bastante disso. Legal, diga-se de passagem. Vão queimar cash infinito nesses projetos toscos. André Julião, tendo a concordar com o senhor. O Viola mandou ali. Recentemente teve a atualização da firmware do Quest 2 e agora mudaram o logo, que era óculos. Agora é do Meta. Ah! Tiraram, então, o logo do óculos? Não é mais. Agora é Meta.
VR é bom quando você briga com a patroa e corre lá pro metaverso, pro multiverso. Melhor que apanhar no mundo real. É, até ela te pegar no multiverso, aprontando. Aí tu tá ferrado. Não tem desculpa, não. Né? Eu não tenho Quest 2, eu sou curioso. Eu sou super curioso. Sei lá, pra ter um Quest 2 pra ver como funciona. Eu queria ver. Eu tô curioso de verdade. Então, galera, depois de dar um rolê pela Metaverse Fashion Week, vamos para o nosso último sorteio de hoje? Vamos para o nosso último sorteio de hoje? Cadê o TBG mandou? Mandou. Ah, tá. Pera aí que a produção mandou aqui. Deixa eu achar aqui, ó. Pera aí, TBG. Vou mandar já aqui, ó, os seus... E vou abrir a outra. Não, calma, vou fazer o seguinte, pera aí. Eu vou abrir a outra primeiro, então. Pera aí. Deixa eu pensar numa palavra que eu vou colocar aqui. Não vai ser MC, que já me zoaram o MC, não vai ser mais MC. Já era, Douglas. Não vai mais ser MC. Já me frustrou as ideias aqui. Já tô topar já. Vamos pensar aqui. Satoshitos. A produção pediu pra colocar Satoshitos. Tá valendo. Tá aberto aí, ó. Escreveu Satoshitos, vamos para o último sorteio de Satoshitos de hoje. Só mandar Satoshitos no chat. Último sorteio de Satoshis, não de Satoshitos, de Satoshis, tá? Já tá aberto aí, Satoshis, enquanto vocês vão escrevendo Satoshis, Satoshitos. Deixa eu pegar aqui, produção. Não tá abrindo chat aqui não, produção. Tá ruim a coisa aqui. Oxi. Tá abrindo pra mim. Não tá abrindo nada do sussurro aqui, tá travado. Vou até... Deixa eu carregar de novo a página aqui, que de repente era alguma coisa do... Né, sei lá. Vou pausar aqui. Ah, veio as mensagens aqui. Eu achar. Minha nossa, como que eu vou digitar isso? Nossa. Oi? Não. Me manda no WhatsApp pra eu colar aqui, porque eu não vou conseguir digitar. Vixe. É, essa gamer tag, TBG, ela pode ser pública. Ela é um endereço público. Porque essa que você colocou aí, ela é tipo bem difícil de escrever. Mas esse endereço é um endereço que pode ser um endereço público pra valer, assim. Ah, deixa eu ver aqui se eu consigo ler. Deixa eu fazer um negócio aqui, deixa eu ver se eu consigo abrir uma página com esse. Vamos ver o que vai vir. Tá, acho que vai rolar. Vamos ver. Vou tentar fazer pelo QR Code aqui na tela. Ah, veio. Vai rolar. 2210. Acho que foi. Beleza, consegui. Eu copiei e colei aqui na tela e consegui pistolar o QR Code. Aí foi. Feito. Então, vamos lá. Escreveu Satoshitos, últimos segundos para escrever Satoshitos no chat. Escreveu Satoshitos no chat. Está participando do sorteio de Satoshi. Minha gamertag é Tuco. É, a minha é de Oz.
edios@zibri.gg. Super fácil. Não, não é satoshitsu no chat assim, Dr. Dog. Olha os caras alastrando. Olha os caras alastrando a parada. Eu tô vendo. Eu tô vendo. Olha lá. Assim que acabar a contagem regressiva, eu vou rufar os tambores. Rufaremos os tambores. Ó, Ediositos. Ó, ó a palhaçadinha também. Vou mandar Angelitos. Shiba Forever. Mano, se eu mandar pra Shiba Forever e cair e passar, tá banido, Fábio. Que rufe os tambores. Quem será o feliz ganhador do último sorteio de hoje? Mas é o próprio Chovel. Não foi que... Cadê o Chovel? Cadê, ó? Eu vou apertar o winner aqui, ó. Chovel, meu amigo. Tem que estar online, Chovel. Tem que estar. Ele acabou de digitar Satoshi pra participar, mano. Já mandou lá. Vai chover. Sorteia de novo. Não. Pode parar. Ele já apareceu, já. Chovel já apareceu. Chovel, eu vou te mandar... esse aqui eu vou te mandar, que eu tinha preparado ela antes. Então, ó. Te mandando no chat, por sussurro, na Twitch, o link pra você resgatar. Essa aqui você não precisa nem me passar. Já tinha preparado, aí você resgata. Olha lá. Ó, mandei já. E também, eu vou aproveitar e mandar aqui, ó, duas vezes o valor em bloquitos. Cadê aqui, ó? Chovel, se a minha gamer tag tá funcionando, manda aqui. Qual que é a gamer tag? 4.420 bloquitos, Chovel. Já dá uma fortalecida aí pro sorteio da Ledger. Já dá uma fortalecida pro sorteio. Ai, Balotim! Pelo amor de Deus, Balotim! Eu não li e entrei seco, mano. Porra, velho. Chovel, se a minha gamer tag tá funcionando, manda aqui. Parabéns, Chovel, sucesso. Nossa, Balotim, que... Nossa, mano. Pior que foi boa, cara. Que raiva. Pior que foi boa. Puta, que mancada, mano. Que mancada. Chovel, lembre-se Mil Sato Pog Champ para 723 octilhões. É, já começa, né? Já, Chovel. Não entra nessa não, Chovel. Galera, então é isso. Ficamos por aqui. Agradeço a participação de todos, a presença. Queria agradecer a presença mais que especial de amigos de muito tempo atrás, do Viola e da Dani, que apareceram aí hoje, né? Então, de vez em quando aparece aí, venham mais, aqui, ó. Esse aqui é um programa, é um evento, né, entretenimento, tem cripto, mas vale o entretenimento, tem a palhaçadinha de todo dia, né. Então é isso, galera, fico por aqui, espero que vocês tenham gostado, obrigado pelas subs, obrigado pelas mensagens, obrigado pelos follows. Chovel. Ah, é, agora Chovel, né, agora eu entrei, eu não li e entrei nessa do bote. Ele disse palhaçadinha. Não, sem palhaçadinha, Bruno Melo. Eu já sei que você tá de má intenção. Não, eu, assim, eu esqueço que a galera assiste a Twitch, que assiste assiste o Gaules e assiste o Tigrão. Eu esqueço. Numa dessa eu rodo. No fim, né, do dia, o que importa é a zoeira. Ah, não vem ninguém mané zoeira aqui nada, né? Então é isso, galera. Eu fico por aqui. A gente se vê amanhã nesse mesmo horário com mais sorteios, mais conteúdo sobre o universo cripto, mais um monte de coisa. E que quinta-feira... Ai, olha, esquecendo de abrir as apostas. Espera aí. Falei de XX Network. Vamos ver a variação da XX Network. Não tem preço. XX Network não tem preço. Então, já que eu não consegui ver da XX Network, vamos ver da Monero, que andou dando uma alegrada aí. Monero, vai ser de Monero. Tô abrindo Monero, só pra deixar aberto antes de fechar a live. Tá? Porque a galera começou a se movimentar muito com esse lance da CBDC e de ser taxado pra lá e pra cá.
né? Que nem eu falei no começo da live, que lá na China eles estão taxando na wallet dos cidadãos, diretamente. O cara tá sem máscara, tira dinheiro direto da wallet do pessoal. Então isso vai acontecer no Brasil e é péssimo. É péssimo. Então tá aberto aí da Monero, que é uma das maneiras que a gente tem de se proteger contra esse excesso cometido aí pelos nossos governos, tá? É, garantir aí a nossa liberdade. A Bitcoin acima de todas, Monero para privacidade, enquanto o Bitcoin ainda não tá 100%, né? Então não tá 100%. Mas se quiser, pode usar Bitcoin com a Samurai Wallet. Tem uma playlist no YouTube completa mostrando como garantir a privacidade das suas transações com Bitcoin, utilizando a Samurai Wallet e CoinJoin, tá? Então, fico por aqui. Agradeço vocês novamente. A gente se vê nesse mesmo Bit canal, no mesmo Bit horário. E tá rolando Major, RMR aí. Quem quiser, tá rolando RMR. Galera, até amanhã. Se cuidem. Lembre-se que ainda estamos numa pandemia. Cuide com seus investimentos. Até amanhã e tchau. We'll be right back.